Mas Deus me faz assim. Pés sobre a rocha, Ele cuida bem de mim. Venha participar em um de nossos cultos, às quartas e sextas-feiras, às 19h30, e aos domingos às 9h e às 19h, na rua Tuiuti, 791, na Cidade Nova, Indaiatuba. Assembleia de Deus de Indaiatuba, uma igreja com uma identidade. Telefone da rádio Vale Aleluia Music, 19-3875-9452. Ligue e participe. Atenção, emissoras afiliadas, ao toque de 5 segundos, mais um programa ao vivo.
macaco, João, no barquinho, no matagal. Boa, rapaz! Peraí, rapaz, tô ocupado, ué! Ô, João, cadê a rede? Se já, pergunta o Thiago, ué! Thiago, cadê o Thiago? Saram a rede, mas não pegaram peixe. Saram a rede, mas não pegaram peixe. Jogaram a rede, mas não pegaram peixe no mar da Galileia. Chegaram a rede, mas não pegaram peixe. Jogaram a rede, mas não pegaram peixe. Jogaram a rede. Mas não pegaram peixe no mar da Galileia. Thiago, cadê o peixe? Cadê o peixe, Marcelino? Não sei não. Ai, meu Deus. Não, assim não tá dando. Ô, João. Bico, João. Ai, meu Deus do céu. Vamos ver. Não? O mestre mandou jogar do outro lado. O mestre mandou jogar do outro lado. O mestre mandou jogar do outro lado no mar da Galileia. Jogar do outro lado, o mestre mandou. Jogar do outro lado, o mestre mandou. Jogar do outro lado, no mar da Galileia. Pedro. Fala, mestre. Joga a rede do outro lado. Como? Hein? Joga a rede do outro lado, Pedro. Obedece aí. Ah, tá bom. Puxaram a rede, cheia de peixinhos. Puxaram a rede. Cheia de peixinhos, puxaram a rede. Cheia de peixinho no mar da Galileia. Puxaram a rede, cheia de peixinhos, puxaram a rede. Cheia de peixinhos, puxaram a rede. Cheia de peixinho no mar da Galileia. Pedro, Thiago, João no barquinho. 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 No mar da Galileia. Muito bom! E nós chegamos novamente para ter com vocês uma linda tarde, tá bom? E nós queremos já cumprimentar vocês, todas as crianças de 0 a 100 anos, com a paz do Senhor. Estamos aqui para mais uma programação IEA de Kids, uma realização da nossa Igreja Evangélica Assembleia de Deus de Indaiatuba, Rua Tuiuti, 791, Cidade Nova, Indaiatuba, São Paulo. Direção geral, pastor Raimundo Soares de Lima. Na apresentação, eu, tia Magali Marcelino. E na técnica, eu, tio Misa. Nosso site, www.iead.com.br. Nossa página no Facebook, anota aí, ó. IEAD Oficial, curta e compartilhe. Nossa rádio, www.radioaleluiamusic.com.br. Transmissão pela rádio Vale Aleluia Music AM 1510. Nosso telefone para você ligar e participar com a gente, 3875-9452. E o WhatsApp do tio Misa? É, o WhatsApp do tio Misa é o anota aí, hein? 19984210805. Vou repetir, hein? Repete. 19984210805. Muito fácil esse WhatsApp. Muito fácil. É só você ligar e participar, tá bom? Manda seu áudio, manda seu vídeo, manda as respostas, que nós vamos ter uma tarde bem gostosa com vocês. E já está aqui para participar dessa tarde especial a tia Beda, a tia Lena, o tio Misa, o tio Valdeiris, meus amiguinhos aqui que já vão falar um boa tarde pra você. Olá! Oi! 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 Ela tá aqui. Nós estamos aqui, ó. Fala oi, tia Beda. Oi, crianças. Ah, a tia Magali escondeu eu debaixo da mesa e a tia Leninha, mas já a gente aparece, tá? É que o bolo tá muito gostoso pra hoje. É, o bolo sabe de quê? De atividades. Vai ser muito bom. Deus abençoe todos vocês. Passe uma tarde linda e compartilha aí. Hoje, ontem as meninas ganharam, os meninos ganharam, todo mundo ganhou. Não sei como que foi tudo isso. Mas olha, hoje vai ser demais. Sexta-feira chegando. Sextou, né? E vamos lá, que nem a tia Leninha fala de manhã no... Como que é o nome do programa mesmo?
manhã de adoração. Aí, vamos nós aí assistir agora aí a Ad Kids. Deus abençoe todos vocês e vamos passar uma tarde de alegria na paz do nosso Senhor Jesus Cristo. Bem-vindo ao nosso programa IAD Kids. Esse programa é especial para todas as crianças de 0 a 100 anos, como a tia Magali fala. E você não pode perder. Fica aí que a tarde vai ser muita festa, muita alegria e muita coisa boa do Papai do Céu para o nosso coração, tá bom? Compartilha. Não é mesmo, Marcelino? É isso aí. Tem que compartilhar para o pessoal participar do nosso programa, viu? E hoje vamos ver se a gente ganha, né? Vamos ver como que vai ser. Será? Hoje. Será? Como que vai acontecer? Vamos ver. Vai quem vai ganhar hoje? Isso. Os meninos ou as vai meninas? Vai compartilhando aí pra gente ver. Vai entrando aí na live pra participar conosco, tá bom? E hoje, amiguinhos, vocês estão vendo que o Marcelino não tem nenhuma ajuda, a não ser aqui o tio Misa e o tio Valdir, e nem a Belinha. Então, por favor, compartilhem aí pras suas amiguinhas, pros seus amiguinhos, pra que a gente tenha uma competição bem legal, tá bom? Porque hoje é sexta-feira, então tem que ser uma competição top, né, Belinha? Isso mesmo, tia. Olha, eu já quero cumprimentar todos vocês, amiguinhos que estão ligadinhos aí com a gente. Olha, compartilha pra mais amiguinhos virem brincar com a gente, tá bom? E hoje eu conto com todos vocês de novo pra responder as perguntas. Vai ter história, vai ter tudo, vai ter um monte de coisa legal. Tem receita? Tem receita? Pode ter, né, Belinha? Gente, vamos soltar da receita. Vamos deixar de surpresa? É, surpresa. Surpresa a receita, então. Surpresa hoje. Tem um monte de surpresa hoje, né? Vamos lá. É, tia Magali, olha, nós estamos muito felizes porque já estão compartilhando. Já está chegando um recadinho aqui do YouTube. A Raquel Vieira já mandou aqui. Falando... Eu não tô. Ô, tia Helena, só. Tio Misa, ajuda eu que eu não tô. Tá ruim, tá tudo ruim. É, aqui. Tá. Então tá. Quer pôr um hino pra gente se arrumar aqui? Pode ser? Ou não pode agora, tio Misa? Você resolve aí, que aí a gente se ajeita aqui. Isso. Vê tudo o que tá acontecendo aqui e você não desliga, hein? Compartilha. É só um pouquinho, viu? Já, já. A gente vai começar toda a programação linda e especial de sexta-feira. Porque sexta-feira é um dia especial pra gente. Por quê? Porque fica... É, sábado e domingo com a mamãe e o papai, vem na igreja, né, tia Magali? É, sim. Então, é um dia especial, sexta-feira, porque a gente fala assim, acabou a escola. É então. Né? É. Ô, tia Magali. Acabou tudo, né? Tia Magali, você sabe que hoje, dia 15 de maio, é o dia... da família. E hoje nós queremos a participação do pai, da mãe, da família, todo mundo. E alguém pode dizer para nós aí como que é a sua família? Né? Se sua família é grande, se é pequena. Verdade. Se gosta de cantar, se gosta mais de história. E você pode mandar aqui pra gente, olha, as novidades das famílias. Isso aí. É verdade. Pode ser uma boa ideia. Uma boa viu? Ideia. Como que é a sua família? Se tiver uma foto da sua família e quiser mandar. Aí a gente é tão curiosa, quer saber como que é a sua família em casa. Quem é você, né, tia Magali? Igual aquela pergunta. Quem é você e a sua família, não é verdade? É, essa família linda e abençoada que é a sua aí, tá bom? Então nós vamos aguardar. E tem história, né, tia Lena, sim, tia Benda? Tem uma história bonita. Tem as brincadeiras e tem gente aqui. Que vai disputar, né, tia Magali? É isso aí, vamos fazer vai a disputa aqui pra ver o... entre meninos e meninas. Isso mesmo. E pode todo mundo participar, desde a criancinha, piquitiquinha de colo, que nem o Arthurzinho, né? É verdade. Que é o irmão Arthur, do Davidson. Isso. Ele é pequenininho, mas o Davidson responde para ele e fala, tem que pontuar meu irmão. É isso aí. E até 100 anos, né, tia Lena? Se tiver alguém com mais também, não tem problema não, tá bom? Pode participar sim. E vamos. E tia Magali, como eu falei, a Belinha falou e o Marcelino falou, tem gente no YouTube que já perguntou, cadê o tio Misa? Olá, tio Misa. Coitado. E o tio Misa tá preocupado com os equipamentos, os botões ali que ele mexe. É muita coisa. E ele não falou, é a Raquel lá de Itupeva que ela fica preocupada. Ela olá. Falou, cadê o tio Misa? Porque elas gostam das suas... Tô né? aqui, ó. Eu, tá vivo? Eu tô, graças a Deus, né? Tá vivo! É que hoje, antes de começar o programa, tava tudo cheio de problema aqui, né? Problema? E eu não tô gostando, o som tá ruim, não tô gostando, tô tentando regular aqui, mas vai ficar bom, viu?
Vai. Então, fala bom, Jesus. Vai ficar tudo bom. Fala uma boa tarde. Boa tarde para todas as crianças. Boa tarde para todas as crianças de 0 a 100 anos, né? Que o Senhor Jesus possa abençoar a vida de vocês e compartilha aí. Chama mais gente para assistir o programa IAD Kids, tá bom? E já tem gente na torcida aqui, tia Magali, olha. É? É. A irmã Sandra, ela já pôs, ó, e hoje nós iremos ganhar de novo. Porque ela tá toda empolgada. Isso aí, irmã Sandra. O Leleco já mandou aqui. Tem sim, tia Magali, tô aqui, viu? Ai, que Leleco, bom, Leleco. Valeu, valeu. Ajuda, meu amigo. Então, Marcelino, não esquece. A Tamiris também, olha lá, ó. Tô aqui, Belinha. Então tem pra todo mundo já. Isso aí, ó. Isso aí, irmã Tamiris. Conto com todas vocês, né? E a Vitória, ela mandou aqui, tia Magali. Amo quando chega 16 horas e eu fico tão animada para responder, parece para ver quem vai ganhar e para ouvir a palavra de Deus e para ouvir o Ô Glória, Jesus é bom. Ela já fez todo o resumo da programação. Ela já sabe de tudo já do programa aqui, né, Vitória? O roteiro todinho, né? Já sabe. Ainda bem que a gente tem ouvintes assim, né, que eles gostam de vir, participar, estar junto com a gente fica muito feliz. Verdade. E agradece esse carinho aí de cada ouvinte. Mas eu vou pedir para vocês, compartilha, né, tia Magali? Isso, porque compartilha. A gente gosta de, sabe, a gente não gosta muito de pouca gente, a gente gosta de muita gente. E quanto mais compartilha, parece que vocês estão todos aqui, ó, do nosso ladinho. As meninas do lado de cá, os meninos do lado de cá, ó, tá? É isso aí, tia Magali. Então, isso mesmo que acontece. Pode ser o hino, tio Misa? Melhorou aí o som? Sim, tá baixo? Tá ótimo, tio Misa. É dela. Então. Aqui, ó. Pode ser? Pode ser o hino, tio Misa, aí? O elefante, que é bem grande, quase esmagou. Mas depois veio um pato rouco. Esse tal pato tinha um pé chato, quase pisou na coitadinha. Fui perguntar à formiguinha e ela me disse: não estou sozinha. Eu sigo a Deus e onde eu for, Ele sempre vai me guardar. Se Ele diz vá, eu sempre vou e nenhum mal me acontecerá. Eu sigo a Deus, eu tenho fé em Deus, meu Pai. Eu sigo a Deus, esse meu Deus é bom demais. Eu sigo a Deus e meu caminho é de paz. Eu sigo a Deus e meu caminho é Ele quem faz. Eu sigo a Deus, eu tenho fé em Deus, meu Pai. Eu sigo a Deus, esse meu Deus é bom demais. Eu sigo a Deus e meu caminho é de paz. Eu sigo a Deus e meu caminho é Ele quem faz. Quase esmagou a formiguinha. Ela escapou por muito pouco. Mas depois veio um pato rouco. Esse tal pato tinha o pé chato, quase pisou na coitadinha. Fui perguntar à formiguinha e ela me disse: não estou sozinha. Eu sigo a Deus e onde eu for, Ele sempre vai me guardar. Se Ele diz vá, eu sempre vou e nenhum mal me acontecerá. Eu sigo a Deus, eu tenho fé em Deus, meu Pai. Eu sigo a Deus, esse meu Deus é bom demais. Eu sigo a Deus e meu caminho é de paz. Eu sigo a Deus e meu caminho é Ele quem faz. Eu sigo a Deus, eu tenho fé em Deus, meu Pai. Eu sigo a Deus, esse meu Deus é bom demais. Eu sigo a Deus e meu caminho é de paz. Eu sigo a Deus e meu caminho é Ele quem faz. Ah.
Das brincadeiras, eu quero conversar um pouquinho com você, criança, e quero perguntar assim, ó, você já conhece o mar? O mar é muito lindo, não é? Alguém aí de casa já andou de barco? E você ficou com um pouco de medo ou não, hein? Quem aqui já sentiu medo? Quem aí de casa já sentiu medo? Será que é só criança que sente medo? Não, é claro que não. Eu sei que existem muitos adultos que têm mais medo do que as crianças, sabiam? Vocês já viram algum adulto com medo? Sentir medo, às vezes, é normal. O que não é normal é sentir muito medo, sempre com medo. Aí sim, precisamos buscar a Deus em oração e pedir que Ele nos liberte desse medo que está fazendo você sofrer. Mas deixe-me fazer só mais uma pergunta. Quem aí de casa acredita em fantasmas? Fantasmas não existem, não é mesmo? Mas, às vezes, o medo em nossa vida é tão grande que leva a gente a imaginar coisas. Isso mesmo. Vocês acreditam que os discípulos de Jesus tiveram medo de fantasma? Sim. Vamos ver, então, essa linda história que a Bíblia nos conta em Mateus 14, do 24 ao 33. A Bíblia nos conta que logo após Jesus haver realizado o milagre da multiplicação, a história que nós contamos ontem dos pães e peixes, antes de Jesus mandar aquela multidão embora para suas casas, Jesus ordenou aos seus discípulos e disse assim: homens, vão à frente. Entrem no barco e atravessem para o outro lado do mar da Galileia, porque eu quero ficar um pouco sozinho para orar no monte. E ele disse: vão. Foi então que os discípulos obedeceram à ordem de Jesus. E depois que a multidão se foi, Jesus subiu aquela montanha para orar. E caindo à tarde, lá estava ele, só. Enquanto isso, os discípulos estavam no barco e andaram uma boa distância com aquele barco. Mas perceberam que, de repente, um forte vento contrário começou a soprar e eles foram atingidos. E grandes ondas começaram a se levantar naquele mar e batiam fortemente no barco. E os discípulos, com muito medo, diziam: que vento é esse agora? O que está acontecendo? Que vento contrário? Está cada vez mais forte. As ondas estão batendo no meu barco. Acho que vamos virar. Segure-se, vamos morrer. E agora? O que vai ser de nós? Remem, remem, não parem de remar, Pedro dizia. Se Jesus estivesse aqui no barco, ele poderia nos salvar, mas ele ficou lá para orar no monte. E agora? E agora o que será de nós sem Jesus no nosso barco? Mas Jesus, que sempre chega na hora certa, pouco antes do amanhecer, foi até eles, sabe, como crianças, andando sobre as águas. Isso mesmo, andando sobre as águas, porque ele tem todo o poder.
E os discípulos que estavam ali lutando contra aquele mar bravo, quando viram uma figura andando por cima das águas e vindo na direção deles, ficaram aterrorizados e com muito medo começaram a gritar: "É um fantasma! É um fantasma!" E Jesus, vendo o desespero deles, imediatamente lhes disse: "Tenham coragem, sou eu, não tenham medo." Foi então que Pedro levantou a sua voz e disse: "Senhor, se és tu mesmo, manda-me ir até o Senhor e caminhar sobre as águas também." E Jesus disse a Pedro: "Vem, Pedro, pode vir." E Pedro desceu do barco e começou a andar por cima das águas em direção a Jesus. Sim, Pedro estava andando sobre as águas, igual a Jesus. Que maravilha! Mas quando Pedro viu o vento e as ondas, ficou com medo e começou a afundar. E desesperadamente, quando ele viu que estava afundando, ele gritou: "Senhor, Jesus, salva-me!" E Jesus imediatamente estendeu a sua mão e segurou bem forte e disse: "Pedro, homem de pouca fé, por que você duvidou?" Jesus e Pedro subiram em segurança para o barco. Mesmo Pedro duvidando, Jesus o levou, segurou bem forte em sua mão e o levou em segurança para o barco. E quando eles entraram no barco, o vento cessou, o vento parou e tudo se fez calmo. E todos os que estavam no barco, diante daquela calmaria, adoraram a Jesus, dizendo: "Verdadeiramente, ele é o Filho de Deus." Com Jesus no barco, crianças, com Jesus no barco, tudo é diferente. Os discípulos já não precisavam mais ter medo das ondas, do vento, das tempestades, porque com Cristo no barco, tudo vai muito bem. E hoje, Jesus diz assim para você: "Apenas olhe para mim. Eu estou aqui para salvar vocês. Vocês não podem vencer as tempestades da vida sozinhos. Está tudo muito difícil? Vocês estão com medo de morrer? De afundar diante dos problemas da vida? Não se preocupem. Eu seguro bem forte a sua mão e vou com vocês. Apenas confiem em mim. Apenas confiem em mim." Sabe, crianças, nós devemos sempre manter os olhos em Jesus, em todos os aspectos da nossa vida, porque olhando só para Jesus, o medo desaparece. Os problemas são resolvidos e seremos pessoas do bem. E acima de tudo, seremos homens, mulheres e crianças felizes e cheios de fé. Pedro confiava em Jesus, mas a tempestade estava tão grande que ele temeu. Mas Jesus não deixou perecer, Jesus segurou em sua mão e levou ele seguro. E assim ele quer fazer com você hoje. Agora eu quero orar com você. E logo após essa oração, nós iniciaremos as nossas brincadeiras, tá bom? Vamos orar? Senhor Jesus, nós te agradecemos já o início dessa programação, essa história que nos conta, Senhor Jesus, sobre a tua palavra, sobre o momento em que Pedro, Senhor Jesus, temeu diante do mar, temeu diante da tempestade
E nós queremos já iniciar com essa oração dizendo e pedindo a Ti, se existe alguém ouvindo essa programação que está com algum medo, que está temendo os problemas dessa vida, o Senhor diz a eles nesta tarde, não temam, eu seguro forte a mão de vocês e levo vocês em segurança até a vitória. Senhor, então abençoa cada criança, cada ouvinte que está ligadinho conosco nessa tarde especial e cuida de cada um. É o que nós te pedimos no teu nome, Jesus. Amém e amém. Jesus, eu pude ver.
Rádio Aleluia Music. Essa rádio é uma bênção. Mano? Tia Magali, eu só vou dar um recadinho que chegou aqui. Da Tamires, ela falou, como o Espírito Santo é maravilhoso. Orei agora à tarde em meu lar, e exatamente como Pedro estava, e eu sentia medo. Estava angustiada, mas essa história Deus falou comigo. Olha, claro. Obrigada, Jesus. E também a Vitória, eu não sei porque ela sentiu de escrever isso, a Vitória Rodrigues. Ela pôs aqui, descansa, quem te prometeu garante. Descansa, esse mal não é para a morte. Descansa, sou eu quem estou tocando agora. Já tenho a sua vitória, só precisa descansar. O Senhor é aquele que usa a boca das nossas crianças, né? Para falar conosco, para nos trazer alento. A palavra de Deus tem esse poder. É por isso que hoje o Espírito Santo, Tamires, nos conduziu a trazer a história antes. E Ele sabe de todas as coisas. Ele sabe quem estava precisando realmente ouvir essa história. E eu digo para todas as crianças hoje, de 0 a 100 anos, não tenham medo. Somente descansem no Senhor. Ele está no barco. Ele conduz a sua vida. Para nós é só descansar, tá bom? Que o Senhor continue abençoando todos vocês de uma maneira grandiosa. Esse é o propósito do IADI Kids, levar a palavra de Deus, né? E Deus usa as crianças, Deus usa os tios, as tias, e assim nós vamos caminhando. E vamos brincar. Agora, né, tia Magali? Chegou a já hora. Já choramos no começo hoje. Aqui. Boa tarde, criançada! Opa! Boa tarde, tio Misa! Boa tarde, tia Lena! Boa tarde, Marcelino! Boa tarde, Marcelino! Boa tarde, tia Magali! E boa tarde pra Belinha! Ô Marcelino, hoje eu não vou poder estar com você. Só peguei o comecinho do programa aqui, eu vou ter que dar uma saidinha e não vou estar podendo participar. Mas eu tô chamando todos os irmãos aí, os meninos, viu? Tá bom! Bora lá, que hoje tá bom, nós irmão. Temos que ganhar, hein? Se Deus hoje quiser, é irmão Daniel. De honra. Por favor, vamos fechar. Deus abençoe a todos. Vamos fechar a semana com chave de ouro, pelo menos, viu? É, chama vai no... orando aí, viu, meu irmão Daniel? Vai orando. Tia Magali, hoje teve a história no começo e nós mudamos a estratégia da contagem de ponto, né? Ah, é. Vai ter uma surpresa ai, hoje, meu tá? Deus pra do ajudar, céu. Pra ajudar, né, tia Beda? É, os meninos e as meninas. Ou as meninas. Então, no final, porque eu contei a história agora? Porque no final eu vou fazer uma pergunta referente à história valendo... 5 ou 10? 10 pontos, vai. Eita, 10? 5 ou 10? 10 pontos. 10 pontos. Olha aí. Sabe por quê? E Marcelino, Daniel. Olha lá. Mesmo que os meninos, Marcelino, de repente, Daniel, estão perdendo, ou as meninas, e com essa os resposta... os meninos vão ganhar. Vai ter que falar de novo, tia Magali. Não, as meninas vão ganhar. Magali, explica de novo, tia explico. Magali. Explica, tia Magali. Você não tá ouvindo, né? Não, tá não ruim. Tô ouvindo. Tá o... Veja aí agora. Hã? Não. Eu... Não, meu Deus! Ai, eu não tô ouvindo ainda. Espera aí, gente. Meu Deus! Enquanto a tia Magali vai falando ali, olha, eu quero agradecer você deixa que eu, tá... Deixa eu explicar uma coisa. Fala aí, tio Misa. É... Explica aí, tio Misa. Ouvi, eu acho que é no ouvido, né? Aqui é falar, né? Ah, entendi. Não, tô bem. É só pra... Mano, né? Pra deixar eu claro. Eu não tô ouvindo nada. Entendi. Tô ouvindo nada. Era só pra deixar claro, entendi, viu? Eu não tô entendendo nada. Ah, vou falar tô... igual. É aqui, ó, Ricardo. Vou tá falar. Ouvindo agora? Não. Tira o fone, então. Tia Magali, você quer trocar com o meu fone? Eu vou troca, trocar Pedro, o meu. Troca, vou trocar. Pedro. Agora, vocês, o importante seu é vocês, meu filho. Espera aí, tá? Problema sério. Não é o fone. Não é o fone. Pode deixar o fone. Porque o meu tá se funcionando. Então bota o meu pra funcionar pra ela. Vamos ver. Pronto. A gente é ah, vivo. Faz acontecer aí, aqui. Pronto. Ó, eu vou explicar de novo, então. Explica, tia Magali, aí. Olha, nós contamos a história no começo hoje. Não vai ter duas histórias, não. É essa história mesmo, tá bom? E o que vai acontecer? No final da competição, a última pergunta nossa
vai ser referente a essa história que eu contei. Isso. E vai valer 10 pontos. Ah, vai ser a pergunta de ouro! É, pergunta de ouro. Pergunta de ouro! Então, por exemplo, se os meninos estiverem perdendo e mais responderem, podem ganhar. E mesma coisa com as meninas, vocês entenderam? Então, isso mesmo, tia Magali. Fica ligadinho até o final, que hoje vai pegar fogo isso aqui. Pergunta de ouro, hein, meninos? Fogo, vamos lá, hein? Hoje a gente vai encerrar o programa. Ai, que legal. Isso mesmo. Porque vai hoje ser é top sexta-feira, hoje. Né? Hoje, hoje é sexta-feira. E podemos começar, então? Como que é aí, tio Mesa? Bom, vamos começar. Então vai pôr musiquinha da brincadeira ou não tem a musiquinha da brincadeira? Tem, aquela lá do Misa, do Daniel, que vai ganhar, como que é? As meninas é, ele vão pôs ganhar? Aí, ele pôs um. Ó, aí. Tem um áudio aqui, não sei o que é, não. Vamos ver. Vamos ver. Como que é? É irmão do setor 6, Gabriel do setor 6. Ah, é o Gabriel. Ai, que é o irmão do setor 6. Muito fofo. É a irmã dele, eu acho. Deus, é. Que coisa linda. Irmãzinha Daniel. Misa. E Marcelino Daniel. Misa. E Marcelino Daniel. Misa. E Marcelino, os meninos vão ganhar. Não, as meninas vão ganhar. Moiou. Derrubem os tambores. Tia Magali, mas ninguém mandou a foto da família ainda, hein? Mesmo. Hoje é dia da família, Vamos lá. Vamos mandar foto. Vamos ver, então. Vai, tia, cadê a pergunta? Vai lá, Belinha, começa eu, você hoje. Eu começo. Pega aqui uma pergunta. Eu quero essa rosa. Tá. Essa rosa. Vamos ver. Não tem uma configuração. Olha, meninas, respondam aí, hein? Conto com vocês. Eu acho que você mesmo já respondeu a sua pergunta. Eu vou pegar outra aqui. Pode ir? Pode ir, Joana, pode ir. Jesus, quando estava ensinando... E o mico? Peraí. Ah, é, desculpa. O mico. Vou tirar o mico, tá, pessoal? Peraí que tá tudo misturado aqui, hein, Belinha? Misericórdia. Vamos lá pra primeira pergunta. Aqui, vamos ver qual é o meu mico. Que é isso aqui? Meu Deus, tá difícil, gente, viu? Tá difícil, hoje. Olha aí, pessoal, pra ver se vai a coisa aqui, viu? Aqui, vamos ver. Você quer ler? Pode ler. Ai, meu Deus, eu vou ter que imitar um gorila. Meu Deus do céu. Se ela errar, crianças, ela vai ter que imitar um gorila. Tá bom. E a pergunta é, onde a pregação de Jesus foi rejeitada? Ah, eu não fiz, acho que essa pergunta ainda, né? Não mesmo. Nazaré. Ah, já fez, tia. Galileia, Macedônia ou já Babilônia? Foi. Eu respondi essa. Mas ela não vai saber. Essa semana ainda. Sabe, Belinha? Quer que eu troque? Eu acho que eu sei. Ali é a Bíblia, tia, hoje. Ah, então vou trocar, peraí. Então troca. Eu até respondi Macedônia, lembra? Ah, é verdade. Você achou que era a cidade do Marcelino? É, mas é Nazaré. Eu respondi Macedônia, pensando tá que era Macedônia. É a cidade do Marcelino. É. Essa eu nunca perguntei, olha. Então vai. Tá? Tá. Quantos anos Adão viveu? Nossa. Ah, fica quieto, Marcelino. 100 anos. B, 25 anos. C, 650 anos. Mas essa é muito fácil mesmo. Faça outra mais difícil. Bom, sim, mas primeiro me responda essa pergunta. Mas essa é muito fácil. Faça outra mais difícil. Está bem, mas primeiro me responda essa. Ou 930 anos. Repete então, tia. 25, 650 ou 930 anos Adão viveu. Quanto? Valendo... Acho que é. Errou! Acho que é. Errou! A letra C. A C é 650 anos? Acho que tá, é. Tá. Faz bom. A pergunta de novo, tia Magali. Quantos anos Adão viveu?
100, 25, 650 ou 930? A Belinha disse 650, tá bom? Vamos ver se ela aceitou. E você aí de casa? Ó, o Leleco mandou aqui. Leleco, pode falar? Pode. 930. Tá. A Fabi, tia Fabi mandou 930. A Sarinha mandou 930. O Amadeu Paulo também mandou 930. Deixa eu ver na Watch Party se tem. Amadeu Paulo? É a primeira vez que ele entra? É, me ajuda aí, irmão Amadeu. Não, irmão Amadeu, eu ouvi bastante, é. Assim. A irmã Jacinete. A Érica também respondeu 650. Alô? Alô, 930. Tá bom, irmã Jacinete, muito obrigada, tá, viu? Beijo, irmã Jacinete. É, a Érica respondeu a C, é isso, tia Mangalinha? Isso. A Sara a gente colocou, vocês já falaram? Falei, tá, falei da tá. Sarinha. Nossa, tia, mas se essa resposta for certa aí... A Flaviana também respondeu, tá. 930. A Sandra Souza também respondeu. Beleza. Isso aí, menina! Vamos lá, que hoje vai ser bem legal. Eu acho que hoje as meninas... 930 anos. Olá. Manuel voltou. Manuel voltou. Hoje os meninos vão ganhar, hein? Tamo junto, Marcelina e Misa. Você sabe por que vai ganhar, né, Manuel? Porque você veio hoje. Quando você não veio, a gente hoje só perdeu. Hoje as meninas vão ganhar. Belinha, estamos juntas. E as meninas vão ganhar. Não, eu não, só não. Ele. Oh, yeah. 930 AC. Eu sou a Emily. Emily, você é uma fofa. É isso aí. Tamo junto, hein? Eu acho que é. Oi, aqui é a Larissa. E a resposta é... 230. 930, desculpa. Tá bom. Obrigada, linda. 930 anos, se Karen, Luísa, se Betim. Olha, Betim, Betim, que bonito. Tia Magali, aí o Leleco mandou a resposta e o amiguinho dele, Alexandre Félix, mandou também. Tá vendo, né? É isso aí. Deus. Obrigado, Alexandre. Deus abençoe, viu? Que o bom. Valdir mandou. Tá. Tio Valdir. Marcelino, tô aqui, dirigindo e respondendo. 930, bora! A Marcela e a Rafaela. Tô com vídeo em casa, daí esses dias, esses dias não deu pra assistir e nem mandar áudio. Hoje de ação. Não tem problema, vamos ganhar hoje então. Isso mesmo. Tia Magali marca aí, a Rebequinha Félix. Tá. Ah, deixa eu ver quem mais aqui. Caiu a internet. Na... No YouTube tem... A Tamires e a Gislaine, tá bom? Tá, beleza. Caiu a internet. O que acontece? Meninos, meninos, acontece, cadê vocês? A Rose, né, respondeu a C. Ela colocou letra C, a tia tá. Rose. Ah, o Andrezinho mandou 930, tá? Isso, André. Tá. Bom, André. Ajuda a gente aí, meu amigo. É. Beijo, André. A tia Rose pôs ali, a Rose Sábado pôs C. Tá. Tá? Uhum. C. Quem mais? Quem mais? Ai, Morroso, acho que a olha, gente ia... Olha o Alexandre Félix, mandou assim, meu pai, irmão Genir Félix, 930. O irmão Rogério Félix também disse 930. É isso aí, o tio Rogério ajudando a gente, o irmão Genir, é isso meu aí. Meu Deus do céu. É isso aí, que todo mundo é ajudando os meninos aqui, obrigado, viu? Esses meninos não aprendem, né, a tia Lena, não é, tem jeito. É, mas... A irmã Élica respondeu, 930. Tia Magali, tá. Vamos pôr só um hino rapidinho aqui. Sim, aí a gente lá. Já volta com outra pergunta, pode ser? Pode. Então vamos lá, tia Misa. Põe um hino aí enquanto todo mundo fica aí fica pra gente aí que a gente vai ganhar. Competir. Crianças, vamos brincar! Vamos lá, crianças! Solto pipa, jogo bola, tenho amigos na escola. Gosto de comer pipoca com guaraná. Naná, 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 naná. Sou criança, eu vou acessar a internet. Mas mamãe sempre aparece e começa a dizer: cê tem TV de casa pra fazer. Sou criança, vou pra igreja, leio a Bíblia, oro antes de dormir. Sei que Deus cuida de mim. Ser criança é ser. Gosto de pular, pular, pular.
na escola, eu gosto de comer pipoca com guaraná. Telefone da rádio Vale Aleluia Music, 19-3875-9452. Ligue e participe! Você quer ouvir a rádio Aleluia Music e assistir ao culto da IEAD? Baixe agora mesmo IEAD na sua loja de aplicativo na Google Play ou Play Store. Aplicativo IEAD. Você 24 horas com brilho de bênção no ar. Venha participar em um de nossos cultos, às quartas e sextas-feiras, às 19 horas e 30 minutos, e aos domingos às 9 horas e às 19 horas, na rua Tuiuti, 791, na Cidade Nova, Indaiatuba. Assembleia de Deus de Indaiatuba, uma igreja com identidade. Rádio Aleluia Music. É. E aí, tia Mangalinha? É. E voltamos. Voltamos para a resposta. Será que já foi todo mundo respondeu? A Aninha respondeu, viu, tia? Quem? A Aninha, marquei aqui, tá bom? Coração pra você. E teve também, né, tia Lena, um rapaz aí, um menino. O Felipe. Oi, que tá, Felipe. A Cássia mandou aqui, o Felipe mandou 930. Tá, beleza. Felipe, sou meu. Vamos lá ver então a resposta. Vamos à resposta. Fala aí, Belinha. Vamos à resposta! Vamos à resposta! Qual será a resposta? Será que eu respondi certo, tia? Não sei! Agora sim, Belinha! Agora sim, gente! Vamos. Agora eu gostei do seu som, viu? Agora vai, hein? Agora vai! Você respondeu certo, 650, né, Belinha? Isso, acho que eu errei. Agora vai! A resposta da Belinha está... errada! Criançada de casa, vocês acertaram. Adão viveu 930 anos. Eu falei que era bastante, tia. Muito, né? É muito, eu falei. Né? Que bênção. Pensou a gente viver 930 anos? Meu Deus, né, tia Magali? Como será que a gente ia ficar assim, né? Meu Deus. É melhor nem pensar, viu, tia Helena? Mas era diferente, acho, né, a coisa. Você errou, Belinha? Belinha, nem vi. Ela errou. Tio, eu errei. Agora, tio. Tá coçando a cabeça de novo? É que eu fico nervosa quando eu erro. Ela vai ter que fazer uma coisa, né? Mas não tô toda segurando o celular, não, tá? É minha esposa que está segurando o celular. Ah, isso aí, irmão Daniel. Entendi, não precisa explicar. Isso aí, querido. Irmão Daniel. Muito bom. Belinha, você toda delicadinha vai ter que imitar agora um gorila. Você vai imitar ou vai passar pros meninos? Não, eu vou imitar, né? Eu errei, vou ter que ganhar um ponto. Então também. Vai, é vai, mesmo. Belinha, então faz vai, aí menos no capricho. Um, salva aí, vamos ver, salva vou colocar aí. O gorila, vou ver se você vai fazer igual. É, vê aí, tio. Não, você vai fazer. Mas primeiro. Então vai. É, se não... Então você copia, que nem os outros.
Meu Deus, hein? Meu Deus. Tá bonzão, hein? Você é o King Kong. Precisa internar ou não? Você é normal, você não? Não, não, né? Vai ficar com o peito roxo. Achei que precisava então fazer uma internação aí, né? No caso, né? Meu Deus, tô até com calor, né? É, graças a Deus, né? Nossa. Muito bom, né, gente? Vocês gostaram? É quase isso, Misa. Parecido, vai. Tá igual, né? Valeu, ficou bom. Viu? Ai, obrigada, gente. Eu gostei também. Parabéns, viu? Eu salvou o nosso ponto. Parabéns. Belinha. Você já pode fazer dublê de gorila. Belinha, eu jamais ia lembrar desse som. Não, eu ia fazer mas o mico do cabelo lá aquele dia de novo. O que é esse áudio aqui? O que você tá falando? Fala aí, meu filho. 930, é Gabriel do Setor 6. Ah, vamos marcar. Ah, Gabriel marca Setor aí, 6. Marquei, Gabriel. Peraí, tem, ixi, tem mais áudio aqui então de pessoas. Manda. Oi, boa tarde, paz dos senhores. Aqui é a Lislaine e a resposta é 930. Slime. Eu mando um beijo para minha prima Slime, que está ao vivo. Entendi. Agora entendi. Tem mais? Não. Acabou, só então. Só tem uma tia aqui, que é tia da tia Magali. Ah, que ela tá delícia. Dizendo, tia Magali, já compartilhei com todas as crianças daqui. Rebeca, Manu, Gustavo, Edu, Gabi. E mandou beijo pra você. Que legal! Que legal! Qual? Beijo! Gabi, eu não sei, ela só pôs ela, assim, é a Ceia. Ah, tia Ceia! É. Obrigada, é toda beijo, sobrinhada. Ceia! Tudo primos. Beijo, ô, Marcelino, um beijo, tia Ceia, da tia Magali, né? É, um beijo da tia Ceia, da tia Magali. Não sei nem quem é, né? Mas um beijo aí pra tia Ceia. Você não sabe quem é a tia Ceia? Não, não sei. Não, não. É tia da tia Magali? Você não sabe quem é a tia Ceia? Não sei. Ela é tia também da tia Magali. Mas ela ouve não. Todo dia o nosso programa de manhã de adoração. Não acredito que você não sabe quem é a tia Ceia. Não sei, você sabe quem é? Eu também não sei. Ah, então a gente tá no mesmo barco. Então. Tia Ceia, eu vou levar o Marcelino aí pra conhecer. É. Tá bom, senhora? Falta bem pouquinho pra daqui a pouco. Isso é verdade. Mas foi diferente, vocês viram, né? Eu gostei desse também. Hã? Eu gostei desse. Esse aí é menos, né? É. Vai lá, Marcelino. Eu quero... Tudo que não presta o povo manda pra isso aí, o pessoal vai mandando pra mim. Pode mandar, viu? Ah, que legal. Os engraceiros que eu ponho aqui. Esse aqui, ó. Vamos lá. Esse verde aí. Tira a sua... Tio Misa, você pode colocar a música 24? Horas. Qual que é a 24? 24 horas, Misa. 24 Ixi, vai ficar... horas aí acaba, aí acaba o... aí acaba o programa. Vai ficar tocando 24 horas e aí acabou, né? É, aí não vai dar. Não. Olha. Vai, tia. O mico do... Não é bem mico, né? É o quê, tia? Convide um dos seus amigos na mesa para cantar um louvor infantil com você, fazendo gestos. Ah, é fácil, isso é fácil. Legal. Quem é que vai fazer isso? Mas é legal esse Marcelino. Mico. É o Marcelino, tá? Eu, a pergunta... Mas é o tio Valdir! Vamos lá. Olha, a pergunta é, quem sou eu, Marcelino? Quem sou eu? É. Não eu, tá? Tá, quem vai. Sou eu? Pode pista ir. 1, sou rei de Salém. Pista 2, recebi dízimo de Abraão. Pista 3, abençoei Abraão. Sou sacerdote do Deus Altíssimo. Mas essa é muito fácil mesmo. Faça outra mais difícil. Quem sou eu? Quem sou eu? Tia, eu não sei não. Vai repetir de novo, aí você vai saber, vai. Não sei não. Ela vai, você vai saber. Repete aí então de novo. Sou rei de Salém, recebi dízimo de Abraão. Abençoei, acho que é, né? É. Abraão. Se não falar certo, não tem como a gente acertar a resposta, no caso. É. Essas cartas, de vez em quando, eles erram o português. É, né? Mas não pode. Então tem que anular a questão. Não, não. É. Sou sacerdote do Deus Altíssimo. É o Dote e a Sônia. Nossa, tia, eu não faço a mínima ideia quem que é. Chuta um aí, não tem alternativa? Não, só quem sou eu, só. É o nome assim. Será que o povo de casa sabe, tia? Será que sabem? Assim que é legal, né? Eu não sei. É alguma coisa meio assim, sabe? Aqui a Larissa, a resposta é Melquisedeque. Aí, ó. Será que ele acertou? Não sei, vamos ver. É ela, né? Bom, meninas. Belinha, tô com você. As meninas vão ganhar. Isso aí, Larissa. Tamo junto, hein, ó. Coração pra você. Alô? Alô? Abraão? Pode falar. Ela falou Abraão, acho. Quem? Pode falar. Abraão. Tá bom, Monte Alcinete. Obrigada.
As respostas estão chegando. Eu vou dar uma dica, pode? Não, Luiz. Não, deixa a resposta. Eu tinha Magali. Não, vou dar. Ontem, o que aconteceu? Ontem eu falei que estava errada a questão, todo mundo foi na. Né? E só acertou um. Deixa assim o negócio. Tá deixa bom. Aí. Tá bom. Tia vamos Magali, lá. Então anota aí. O Alexandre Félix mandou Melquisedeque. Olha. A Eliane, o Andrezinho, né? Mandou Melquisedeque. E o Amadeu Paulo também. Posso ter Melquisedeque. Obrigado, Emanuel. Emanuel falou que foi o Melquisedeque. Olha, agora os meninos deram. A resposta é Melquisedeque. A patriota da rádio, a resposta é Melquisedeque. É o Davidson? É. Ah, tá lá te falando. Ô, Marcelino, dói pra mim ver minha filha pedindo pras meninas ganhar, mas os meninos vão ganhar. Melquisedeque. É isso aí, irmão Daniel. Irmão é Daniel, foi só. Filha pra responder. Não, não, o que é isso, mamãe? Não, pai. Não precisa. É deixa só ela ouvindo. Tem que pôr aí, volta no a Rebequinha mandou, tia Magali, e a Sandra Souza também. Tá. E a tia Céia mandou aqui, olha, não acredito que o Marcelino não me conhece. Vamos resolver isso. Venha com o tio Misael tomar um chocolate quente aqui. Olá, tia Misa! Ganhamos um chocolate quente da tia Magali, tia Céia. Olha né? só, vamos... É. Tia, a tia Magali vai fazer chocolate só pra vocês eu, dois? É, oh, não, eu vou levar esse povo todo, viu, tia Céia? A gente vai, lá, a gente então. Vai também. Ela tem um coração bem grande, gente. Ah, ela mora ainda. É, que cor que é? Amarela, azul? Ela tem um coração grande. Coração grande não cabe assim, dentro do peito. Assim, ó, coração dela. É meu Kizedek, Gabriel do Setor 6. Isso, Gabriel. Pode anotar aí, tia Magali, o Leleco mandou, né? Porque o Alexandre mandou e depois o Leleco. E agora a Tamires também mandou. Tá. E o tio Valdir Belinha, também. É a Larissa que acabou de responder aí. É minha filha, a Larissa. Eu ia falar. Amadeu? Ah, então tá certo. A Larissa, eu já tinha respondido, filho. Entendi, então tá certo. Um agora beijo a gente conheceu a família, né? É. Olha lá. É isso. E a resposta? Acabou aqui, hein? Acabou? Acabou aí, Diana. Acabou aqui também. Parou. No YouTube não tem ninguém? Já falei. Já. Acabei de falar. Então, vamos responder. É. A resposta que o Marcelino nem conseguiu. É, nem né? sabia. Meu... Eu ia só dar uma dica que começava com algo doce, né? Mel. Ah. Né? Faltou o professor hoje, né? Mel Kizedek, tá? A resposta de vocês está exata, mas o Marcelino, ó... Eu poderia falar que o café estava doce, então, mas... Então, tá um mel esse café, mel, né? Mel que o Zeldel, que o... É, que o Zeldel, que o Zeldel. Então, você... Jesus, que nome, hein? Você errou, pode convidar um dos seus amigos, amigas, você que escolhe. Mas que hino que eu vou cantar? Ah, um louvor de criança. Você canta o... Até o Pedro Thiago João. Foi quando eu gritei. Não, tem vários. Esse aí não é do tempo dele. Nossa, Marcelino. Pede o auxílio. Jesus é a luz. Pode ser esse, então. Vai errar tudo, mas. É, eu vou cantar outro, que eu já sei. Você já sabe? Eu já sei de corda e salteado. É. É. Quem é? Ah, você canta comigo, tio Misa. Eu? Eita! Deixa, isso, é o tio Misa mesmo. Tio Misa com você. Em pé. Não, tio Misa eu com não você. Consigo ficar em pé. Ah, não consegue? Ele tá também bom. Não, faz ele gesto, vai ter que fazer então faz um barulho gesto, assim, os dois. Tá? Eu vou ter que fazer barulho? É, não, é você. Vai ter que fazer aquela voz lá que a gente faz, né? Ah! É, uma voz. Eu vou cantar essa que eu sei. Então vai. A gente faz uma voz. É de uma voz. Baleia, assim, sabe? Ai, meu Deus. Então vai. Vamos lá, hein? Peraí. Você tem que me falar antes o que, que é. É, coitado, você vai sabe saber, ó. Fica vendo. Banana. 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 Exatamente, é isso aí. Então vai. O que, que é pra mim fazer? É só cantar o refrão também. Só, pra ser rapidinho. Põe os dois. Você tem que vir pra ali pra aparecer. Você tem que vir aqui pra fazer o gesto com ele. Chamou o amigo Misa. Quero ver os dois acertarem esse gesto. Eu quero também. Deus. É, mas e como que é o gesto? Eu agora? Não sei. Então. Não, tem que ser um hino que é sem gesto. Vida. Vou falar assim. Não. Escolhe um, então. Ó, Jonas! Ué! Ué! É? Ah, Jonas! Ué! Todo mundo sai correndo de medo. Vai, Jonas! Ah, vamos cantar, então. Não, não, construa sua casa na areia, então. E, tá, e como que é o gesto? Faz aí. Não, não, construa sua casa na areia. Não, não, construa na beira do mar. Mesmo que pareça chique, é impossível que ela fique. A tempestade a vai derrubar. A rocha é o lugar de construir.
um alicerce forte que não vai cair. As tempestades vão e vêm, mas a paz de Cristo tu tem. Aê! Boa, tio Misa! Ponto pro Eu preferia o... Brilha, vai esse também. Brilha, brilha dentro de nós. Vem, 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 vem brilhar. Brilha dentro de nós. Jesus é a luz. Tá bom, né? É. Já deu, né? Vamos gravar, vamos fazer outro? Vamos! Água! Não, você não. Esse deixa pro fim, então. Como eles gostam, né? É. Meu Deus do céu. Vamos fazer, então, uma pergunta para... Marcelino, manda o número do seu zap que eu respondo pra você. Olha isso. Olha, pode deixar, o irmão. Olha, eu vou te passar o número do zap. Passa dele, tá? Pra ele, vou mandar. Isso. Olha isso, Belinha. Ele me ajuda, porque meu que eu usei o deck não tinha como acertar essa, não. Mas, irmão Daniel, eu vou mandar no número do senhor ou manda nesse aqui mesmo? Meu que eu usei o deck. Tem que falar com ele. Ô, tia Helena, só os meninos fazem isso, né? Nossa, as meninas são tão tranquilas, né? As meninas nem precisam disso aí, pois ó, porque nós é top. Que triste isso. Precisa. Mas hoje tem a pergunta de ouro, viu? Não sei, não. É verdade. Meninas, corre lá, que hoje tem a pergunta hoje de ouro. Hoje tem a pergunta de ouro. Vamos lá, então, tio Misa. A pergunta vai ter que valer uns 50 pontos. Hoje a nossa pontuação vai até 300 e pouco. Vai mesmo, viu? Vai chegar. Vamos lá, então. Olha, mais uma pergunta agora. Agora é pro tio Misa, gente, porque ele gosta de imitar todo mundo, tá? É. E eu não gosto de imitar aqui, todo mundo. Não, imagina. O mico dele vai ser assim, ó. Imite um rato comendo queijo. Não tem como imitar um rato comendo tem. Queijo. Tem. Aí, já fez, ó. Já fez, pronto. É isso aí mesmo, ligeirinho. Pode mandar nesse ó, mesmo, Misa. Segura o queijo, tio Misa, depois. Vamos lá. Quem sou eu? Expulsei do céu o grande dragão. Meu Deus, não sabia que tinha dragão no céu. Né? Nem eu, viu? O grande dragão, a antiga serpente. Sou um dos primeiros príncipes. Disputei com o diabo acerca do corpo de Moisés. Alguns pensam que sou anjo, mas eu sou arcanjo. Quem sou eu? Eu sei. Eu também sei. Vou repetir, né? Eu não sei. Repete, vai lá, repete. Expulsei do céu o grande dragão, a antiga serpente. Expulsou isso aqui tá em Apocalipse, dagrão. Tá, gente? Sou um dos primeiros príncipes. Disputei com o diabo acerca do corpo de Moisés. E alguns pensam que sou anjo, mas eu sou arcanjo. É o famoso arcanjo, né? Quem né? sou eu? É o seu filho? Não, né? Não sei. Ela não pode responder. Não, é o primo dele. É o primo dele. Sei de nada. Para, Marcelino. O quê? É? Falei nada. Para, pode parar. Vai ter que responder agora, hein? Vai, responde logo, rápido. O irmão Ademar já respondeu aqui também. Ai, meu Deus. Não sei, não vou chutar. Bastar, ele não sabe, tia Margarida. Não, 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 não. Tá bom. Ai, então a irmã já se mexe e responde, ó. Alô? Alô? O Miguel. Arcanjo. É o irmão Miguel. Miguel. Ok, irmã Jacinta. Vamos lá. Obrigada, irmã. O irmão Ademar mandou aqui, Arcanjo Miguel. Tá. Deixa eu ver quem chama. O Arcanjo Miguel. Gabriel do Setor 6. Tá. Boa. Pode, Miss. Olha. Pode, Miss. Hã? Pode falando aqui? Então vou falar. A Sarinha mandou, o Andrezinho, a Élica, o Amadeu Paulo, a Sandra Souza, a Rebequinha. Deixa eu ver no YouTube. Tamires mandou Arcanjo Miguel. Por enquanto, esses. Aí chegou mais aqui, ó. Evangelista Alex Mariano, tá de graça. Olha aqui, olha. Mandou Miguel. Isso aí, irmão Alex. Obrigado. Obrigada. Oh, é injustiça. Tem 4 meninas aí contra 2 meninos. Misa baixinho, foi Miguel. Mas já foi, já. Eu falei que eu não sabia. Mas tá bom, ponto pros meninos, mesmo assim. Tia Magali. Mas põe o Arcanjo Miguel. Tá, pode ser. Emily. A Marcela...
a Marcela e eu não sei o nome da outra menina, que a irmã Sandra sempre põe, ela repetiu os dois nomes iguais. Tá, beleza, então é duas, tá, né? Duas, tá, duas, é. Ó, tem, nossa, tem áudio, a Rose tem Sabo. Diferente. Tem número diferente. E aqui o Emanuel mandou. Tá, isso aí, Emanuel. Seis. Beleza. É, a resposta é o Arcanjo Miguel. Aí, que é esse? Setor 6. O Gabriel do setor 6. Não, não é o Gabriel, né? Não, é o outro. Ele é do setor 6? É. Arcanjo Miguel, Karen Luísa. Karen Luísa. Tia Magali, aí assim, o Leleco mandou. Meu Deus. O Robson Sandoval. Que opa, isso? Opa, isso aí, pastor Robson, ajuda a gente. Nossa, aí, viu? E o Leleco fica de artimanha com alguém lá, o Alexandre Félix, sabe? Toda vez manda os dois aqui pra ver se pontua. Isso é errado, né, Tia Magali? Arcanjo Miguel, Davidson, pode marcar dois pontos. Davidson, dois pontos. Davidson e o Arthurzinho. O Valdir mandou também, não? Mandou. Mandou, a Sandra... É a Rafaela, Tia Magali, que eu tinha esquecido Marcelo o nome. Marcela e Rafaela. Ah, tá. Dupla dinâmica. Tá. Tá uma disputa aí terrível hoje, olha, né? Olha, os meninos estão quase alcançando as meninas. Vamos chamaram lá, meninas. O corpo de obreiros, né? Não, mas a gente pode perder, que depois a gente ganha os outros pontos no final. Não, olha, não, é o meu amigo José, Gabriel do Setor 6. É o amigo dele. É o José. Boa, Gabriel, chamou um amigão pra ajudar a gente. É isso aí, Gabriel, Setor 6. É, gostei. É. Obrigado, José, pela ajuda. Vamos ganhar, hein? Vamos que vamos. Olha, não se esqueçam da pergunta de ouro, hein? Que vai valer 10 pontos no final, cada resposta. Né? É, não, tem que ficar até o final. Não, se esquece. Oi, Miguel. Luiz Felipe. Isso aí, Luiz Felipe. Obrigada. Os meninos. Mão no Gabriel. Mão no Gabriel. Gabriel? Ele, não sei, ele falou que é amigo do Gabriel. Ah, ele é amigo, entendi, do Gabriel. É. Certo. Isso aí, José. Obrigado. Eu acho que acabaram, Tia Magali, as respostas. Acabou? Então vai, tia. Então vamos à resposta que o tio Misa não soube. Se confundiu. Olha lá, cheguei, fui ali comer um bolo, tá? E manda a resposta aí. Manda a resposta, meu querido. Isso aí. É? Aí aqui, ó, né? Anderson Aguiar, manda a resposta aí. Qual o nome do arcanjo? Chegou também, Tia Magali, da Rebeca e da Vitória Miguel. Rodrigues. Tá, tá bom. É, antes de comer o bolo, manda a resposta que o mesmo. É, manda a resposta. Pode mandar o bolo também. É, isso mesmo. Miguel, é isso aí, Miguel. Tá. Arcanjo Miguel. Okay. Então... A resposta realmente, porque o tio Misa não acertou... Não, eu não respondi. Não é que eu não acertei. Verdade, ele não sabia, tá? E não tem problema quando a gente não sabe. Lala mandou, a Laís mandou. Opa! Um beijo, minha amiguinha. Que Lala? Onde você tá lá? Tá lá, lá. Tá lá longe. Tá lá na casa dela. Então vai, tia, a resposta qual que é? A resposta é... Arcanjo Miguel! Parabéns a todos que responderam! Jesus! E o Misa, bom? Ó, o tio Misa, ó! E o Mico? Agora ele vai ter que imitar um ratinho comendo queijo. Segura o queijo na mão, tá? É queijo! Vai ficar bonitinho o queijo, assim, ó. Vai! Vamos lá. Vamos ver o tio Misa imitando o ratinho. Tem que fazer o som do rato também? Claro! Senhor, ele sabe até que o rato faz esse som. Sangue de Jesus tem poder. Não tô acreditando. É assim. Muito bom! Boa, tio Misa! Esse queijo tava passado. É, tá ruim? Ixi! Tá azedo o queijo. É, tá azedo. Azedou o queijo do tio Misa. Ele tinha passado o álcool gel na mão. Então. Não pode. Mas o bom é que ele conseguiu tirar da ratoeira, né? Muito bom. Sem ser preso. Tava passado esse queijo, hein? Ficou top. Vai lá, Belinha. Mas dá tempo? Como que tá aí? Tá, pode sim, Tia. Dá tempo? Só falta meia hora pra acabar o programa, viu, Tia? Então tá bom. Vamos lá, hein? Vamos lá. Não sei, eu acho que esse eu já... A gente já fez essa pergunta, Belinha. Pega outra aí. Então tira outra. Faço eu mesmo? É, pode, já tirou? Eu tossi, aí não é coisa não, viu? É, eu tosse normal. É, engasgou. Foi de imitar o rato aí comendo. Foi o queijo que tava azedo aí. É, o queijo que fez mal pra mim, é. Ah, tira... É. Tira aqui, Belinha. Vou tirar um mico. É. Esse aqui. Eu acho que esse... Ah, já fiz esse ontem, já. É? Então já. Tira outro.
Tira outro aí. Tá acabando os micos aqui, viu, gente? Tá mesmo. Vai ter que comprar mais mico, então, viu? Que é, esse aqui também não dá, tia. Não dá. Não, por quê? Porque só os meus que dá. Eu não consigo mexer minha face. Não, e não, esse consegue. Aqui, ela já fez, que é um aqui, leão faz curioso, assim, ó. Entendeu? Ó, não, não dá, tia. Depois você... Deixa eu ver essa daqui, ó. Ah, tá. Cante uma canção de ninar. Não tem boneco hoje. Cante uma canção de ninar. Ah, a gente ajeita um negócio. Para o boneco. Cante uma canção ao contrário de ninar. Ah, só... tá. Faz de conta que tá o boneco assim, tia Maria. Isso, Belinha. Faz com o braço. Tá isso. Bom. Tá bom? Tá bom. Então, as meninas gostam. Vamos lá. A pergunta é, quem sou eu? Minha irmã foi violentada. Pista 2, fui inimigo do meu pai. Pista 3, fui admirado por minha beleza. Pista 4, fui morto pelo general Joabe. Quem sou eu? Não sei. Como você fala assim, já assim na lata? Repete, tia. Eu vou repetir. Quem sou eu? Repete. Quem... Oh, meu Deus. Quem mãe. Sou eu? É. Minha irmã foi violentada. Pista 2. Fui inimigo do meu pai. Pista 3. Fui admirado por minha beleza. Ele era bonito. Fui morto pelo general Joabe. Quem sou eu? Ela respondeu o que ela sabia, tia Margarida. Difícil, viu? Ô, tia, não tô... Não sabe, né? Não, não adianta sabe, você olhar. Isso. Tá querendo olhar pra saber a resposta. Não, eu, mas eu vi ela olhando o celular ali. Eu vi, eu vi. Já foi, porque chegou a resposta aqui na live também. Eu não sei sabe, mesmo. Né? Ela não sabe também. Não, não é fácil mesmo. Cinete, então, chegou aqui, irmão Ademar. Então vamos ver, esperar um pouquinho. Vamos esperar um pouquinho. Espera. Mantenha só um pouquinho, só. Porque eu não sei. Não chegou, ó. Tá chegando agora. Já chegou no YouTube um nome... Irmão Ademar. Irmão Ademar já acertou. Já, vamos ver, né? Chegou um. Absalão. Posso? Olha. Quem é? Absalão. É o amigo do... Ah, o José do Setor 6. Do Gabriel, né? Beleza, José. Quem mais? Vamos lá, meus amigos. Olá, posso pessoal. Falar aqui? Pode. O irmão Ademar Absalão. Tá. Abre o salão. A não pode. Tamires mandou Absalão e o Robson Sandoval também tava Absalão. Com problema. Isso aí. Alô? Alô? Qual é a resposta? Absalão. Obrigado, irmã Jacinete. Um beijo, viu? Eu também. Eu quero te conhecer. O quê? Eu não entendi. Oi? Eu quero te conhecer. Ah, você quer me conhecer? Qualquer dia a gente vai marcar pra se conhecer, viu, irmã? Ela te gosta. Mas ela tá ouvindo lá no radinho dela, que eu tenho certeza. Eu também quero conhecer. O Anderson Aguiar falou que é Amon, filho de Davi. Amon? É. Tá. Amon. Tá bom. Cadê o Tião? Tá bom, o Tião vai entrar aí. Responde aí, Tião. Eber disse que o Eber Lima disse que foi a Absalão. Ah. O irmão Eber Lima. O evangelista... Absalão. Bora, Miss e Marcelino. Bora, irmão Daniel. Evangelista Alex Mariano também mandou Absalão. Irmão Alex, Absalão. Gabriel do Setor 6. Amigas, cadê boa, vocês? Gabriel do Setor 6. O Andrezinho mandou... Ah, o Anderson disse que entendeu a resposta errada aqui, ó. A pergunta é errada. Repete então, quer tia. Que eu foi Absalão. Então fala de novo. Absalão, faz de novo a pergunta. Peraí, deixa eu marcar aqui o dos dois. Quem sou eu? Minha irmã foi violentada. Fui inimigo de meu pai. Fui admirado por minha beleza. Fui morto pelo general Joabe. Quem sou eu? Tia Magali, anota aí, ó. A Juju mandou Absalão, a irmã Sandra Souza, tá. O Andrezinho, tá. O tio Valdir, a Rafaela e a Marcela, a Laís, irmão Amadeu Paulo mandou. E o Leleco mandou também. Tá. Isso aí, Leleco! Vamos, resposta, meninada. A resposta, vai lá, tá aparecendo a resposta, vai, entra. O Emanuel enviou, cadê o Emanuel? Ah, cadê a resposta? A irmã Lúcia Araújo mandou Absalão, tá. E o Emanuel mandou agora. Ah, bom. Então, mas esse negócio de abrir o salão não pode, ainda não pode. A Juju mandou. Tá de quarentena, né, Miss? Não pode. Magali, você marcou a da Juju, né? Marquei. Não, tem um áudio aqui, meu Deus do tem céu. Mais uma olha, aí, ó. Olha só quem mandou áudio, ó. Mais uma menina, Mara Beatriz. Fala, tio Miss, tá bom demais? Que é o Tião, rapaz. Aí, rapaz, eu acho que esse tá de Absalão aí, viu? É, o Tião! Bom. Tião! Valeu, Tião! Obrigado! Obrigado, Tião. Ah, sim, Absalão. Amon foi quem havia
a Vi Nossa, o Lenton. É, foi a, entendi. A Absalão. É isso mesmo. Tia Magali, anota aí, ó. Obrigada. Mara Beatriz. Tá. A Sarinha. A Sarinha e a Larissa. Todas essas meninas aí estão mandando. Olha lá, Gislaine Barros Santos. Quem é Gislaine Barros Santos? Também mandou no YouTube. Ô, irmã Sandra Souza, pode chamar os meninos também, viu? Não, ela levou uma criançada, mas é só menina. Isso mesmo. Ela escreveu que chamar as meninas. Trouxe a criançada aqui. Erismar, olha lá, nosso irmão. Obrigada, irmã Sandra. Irmão Erismar. Irmão Erismar de Oliveira, Abissalão. Olha, tá no YouTube, olha. Um beijo aí pra todas as crianças. Nós estamos com 17 pessoas no YouTube. Olha, irmã Sandra. E é bonito isso da irmã Sandra, isso, né? Isso, por as Porque crianças. A gente está aqui brincando, mas isso é um evangelismo. Elas estão aprendendo a Bíblia, a gostar disso, né? Tia Beda, tia Helena. Saber que a Bíblia, ela traz esse tipo de esse formato de conhecimento, né, tia Magali? É, sim. Valeu, obrigada. Glória a Deus. Glória a Deus. E as crianças gostam, né, tia Magali? Eu não sei quantos deve ter lá no aplicativo, que lá não dá para responder. 200. Olha lá. Não Olá. Dá pra responder e tem gente Olá, ouvindo. Tá vendo? Falta bem pouquinho pra daqui a pouco. É isso aí. O pior é que essa voz parece de algum, né? Que liga aqui, tia Misa. Não, não é, sei. Não? Não sei se fizeram e mandaram. Eu né? tô achando. Eu acho que fizeram. E eu gostei. Mas ficou muito legal. Eu gosto daquele. Não entendi. Eu não entendi. Aquele lá eu gosto mais. Acabaram-se. Acabaram, tia Magali. Acabamos. Acho que todo mundo. Não entendi. Olha lá. Não entendi. Esse é o Anderson, não entendeu? Não entendi nada aí. Não entendi aí. Eu não entendi nada. Entendeu agora, né, Anderson? Ele respondeu, né? Eu pus ponto, sim. Tô brincando. Aí lá, então, tia vamos Magali. Lá. A resposta realmente é... É? Quem que é que respondeu A Belinha. A Belinha, que não soube também, igual a tio Misa, tá? A resposta dela foi... Não, eu não respondi. Não né? teve resposta. Não e vocês de casa acertaram. Errou! Foi Absalão. Está lá em 2 Samuel 18, tá bom? Isso aí. Beleza. Já faz uma Dino agora. Uma Dino? É, já então, foi pra Você quer uma Dino? Você quer uma Dino? Toma. Aí ela vai pagar o mico. Tem que fazer a galinhada dele. Todas as crianças aí, ó, pulando igual o tio Misa. Vamos esquentar, olha vamos tio Misa. Lá. Aquecimento. Só o tio Misa pra fazer uma coisa dessa, gente. É isso aí. Não acredito. Você não falou que queria uma música? Essa é a música do sucesso. É. Essa é a música do sucesso, né? Com certeza. Viu, tia Helena? Ainda bem que a gente tem o tio Valdir pra ajudar a gente aqui, ó. Vamos lá. Esqueceu o mico. Esqueci o mico. Ah, Belinha, vai. Toma, Belinha. Toma, Belinha. Faz de conta que esse aqui é seu bebê. Ai, tia, muito bom. Então dá o coração ali, tia Beda. Por favor. Coração. É tão pequenininho. Dá o bebê pra ela. Ela peraí, peraí, espera um pouquinho. Vamos, peraí, não faz ainda não, peraí. Tá. Pera lá. As meninas aí em casa, corre pegar a boneca. Faz com a Belinha. É que em casa tem um monte, eu devia ter trazido, pois né? Pois é. Não sabia, né? Que não sabia, é verdade. Ai, vamos Jesus. Esperar. Sempre quando eu reclamo das coisas, mas aquele povo gosta. A Tamires, pois eu amo esse galinheiro. Tá vendo? Queima as calorias. Olha lá. Isso é bom, viu? A gente vai começar a fazer logo no início também pra aquecer as criançadas, tá? E no final também. Então, e aí? E aí, esse neném? O que, que o tio me fala? Olha lá. Vai lá. Vai, Belinha. Manda eu ver. Eu vou cantar uma musiquinha, tá? Então vai. Brilha, brilha, estrelinha. Brilha, brilha, feia letra. Mas você vai dormir agora. Dormiu. Brilha, dormiu. Nossa, que neném que ronca. Tá bom, viu? Senão as crianças vão dormir lá em casa, viu? É. Eu acho que já deu. Tá muito ótimo. Muito bom, viu? Belinha. Aê, Belinha. Isso aí, muito bom. Parabéns, Belinha. Fez ponto. Epa. E o porco tá aqui atrapalhando então, tudo. Tchau. Desse jeito a criança não dorme, gente. Isso, é. Misericórdia. Mas então... já acaba de papão. É. É um motor. Ai.
Oi? Então agora. Acabou já? Acabou, acorda. Ah, acabou. Acorda. Ah, não acabou ainda, não. Acorda que já são, sei lá que horas são aí. Acorda, não faz sabe, uma palavra. Falta então, pouco tia, pra daqui a pouco. Falta pouco pra daqui a pouco, tia Magali. Aonde tá a corda, Marcelinho? Olha. Hora certa. Falta bem pouquinho pra daqui a pouco. Ah. Eu me divirto. Ai, misericórdia. Então vamos lá. A gente vai falar agora uma palavra, tá? Pra você mandar um louvor bem bonito. Pode ser na live escrito, tem, ou ó, pode mandar um áudio pro tio Misa. Tem pode um áudio cantar aqui, quem tá em casa da família. Tem um áudio aqui, vamos ver o áudio. Misa, Marcelino, cheguei no meu destino. Agora vou ter que me ausentar, tá? Mas boa sorte aí, que então a já manda é nossa. Já manda a resposta. Deus abençoe a todos perguntas aí. Um final de semana abençoado a todos aí. Obrigado, irmão Daniel. Um abraço, viu? Amém. Que legal, né? Parece que faz parte da família. Ele é mesmo, meu amigo já... aqui, irmão Daniel. Já mandou mensagem pra você? Hã? Já te mandou mensagem? Não, ainda não. Não. Não foi ele tava pergunta chegando, né? Ele tava chegando lá. Vai, tia, fala uma palavra. Vai, aí, que então, vai ó, dar tempo tá, pra ele mandar o hino. Vai lá. Tá. A palavra pra todo mundo mandar, tá? Que é uma palavra bem fácil. Tem bastante louvor com essa palavra. A palavra é amor. Meu Deus, essa é fácil. Isso é fácil. Amor. A gente precisa de amor. Né? Ah, amor. É. Nossa. Já cantei também. Eu sei uma. Só amor, só amor, só amor, aí suprimi grande amor. Tem aquele lá assim, lá, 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 lá. Eu acabei de cantar, ai, amor, vida, só amor. Mas é que eu não ouvi a tia Beda. Então vamos ouvir a irmã Jacinete. Olha lá, vamos ouvir a tia Vacinete. Canta, irmã Jacinete. Amor, sua vida entregou. Aí, que lindo. Eu gosto desse hino, viu, irmã Jacinete? É. Já foi. Oh, quanto amor. Ai, tia Lena. Isso aí. O amor jamais acaba. O amor jamais acaba. Prisma Brasil. Obrigado, irmão. Que lindo. Olha, tem essa aqui, ó. Oh, impressionante, infinito e ousado amor de Deus. É verdade. É. Ela entrou com oi, eu falei, ai, acho que Marcelino, oi, passa de novo aí não, o zap do tio Misa, tem uma pessoa pedindo aqui no YouTube. Ah, vou passar sim, viu? Aí você manda mensagem pra ele, viu? É 19 984 21 0805. Chegou foto aí pra você, tio Misa? De família? Não, chegou, mas não tem como colocar, porque não tô... Ah, tá bom, é que ela tá perguntando. Depois a gente coloca é, assim. Vamos colocar. A gente vai colocar na página da Yad Kids, tá bom? Tá bom? Isso. Só o amor de Deus é maior do que seu amor, mamãe tão querida. De Dia das Mães. Essa é a irmã Sandra. Que linda, irmã Sandra. A irmã Sandra. Maneira, de tal maneira, ele me amou, ele me amou. De tal maneira, Jesus me ama. Tudo em que importa é que Jesus me ama. Gabriel. Aí, Gabriel. Isso aí, o cantor Gabriel. Amo você porque Deus não me deixa, amor. Amo você porque são os irmãos. Mano. Olha, esse André. É o Andrezinho. Obrigado, meu amigo André. Lindo. Isso aí. Fé mais fé, amor mais amor. Quem não tem, peça ao Salvador. Vitória do Paulista 1. Aí, Vitória. Tamo junto, Belinha. Tamo junto, Vitória. Um beijo, viu?
Porque olá, é a vitória. Posso falar os daqui do YouTube? Pode. Então, o Evangelista Alex mandou: oh, quanto amor. Isso aí, irmão, né? Alex. A Tamires mandou aquele: como é inesgotável o amor do meu Jesus, da harpa, né? Ah, quanto. Tá. É. Aí, ah, aqui, que... ó, tem bastante na live. É bom a gente falar os nomes dos hinos, né? A Élica mandou: que amor é esse que destrói todas as barreiras para me encontrar? Ai, que lindo. Lindo. A Elaine, pois, ó, quanto amor nos revelou, a cruz também. Que amor me concedeu Jesus. Que amor me concedeu Jesus. Jesus. Esse é o amigo do... É o José. É o José. Tá. A Silvana amor. Galaverna, pois, o amor de Deus brilha em mim, é luz. Esse é antigo, hein? Esse é do tempo do Ronca, hein, Silvana? Esse é nosso aí, ó. E o irmão Amadeu, ele pôs: o amor é lindo, Dosés, mas é o amor é tudo. Tá, feliz, né? É também quem ama. Isso. O tio Valdir. Canções para sempre. Tio Valdir, pois no princípio era o verbo também. É o amor, é tudo. Ei, tio Valdir, é o pior inteiro aqui. Também. Ô, tio Misa, põe esse amor depois para nós. Qual? De meu Jesus morreu na cruz para salvar a humanidade. Irmã Andréia. Ele trouxe a este mundo a sua luz. Irmã Andréia. Meu nome é Gibson e a música que eu vou cantar é: foi por amor que Jesus se entregou numa cruz. Okay. Dois pontos, dois pontos, né? É. Qual hino que você quer que eu coloque? Aqui... O amor é tudo. Ô, tia Magali, é tão bonito, ainda tem o Amor Deus é Tudo de novo. Olá. Aqui, que a tia, meu, que a irmã Deus Elizabeth céu. Evangelista mandou. Tá vendo? E a Laís mandou: é o amor que só tem quem já conhece a Jesus. Aleluia, aleluia, amém. Amém, é isso aí. E aí, Laís? Sandra Souza mandou: o amor é lindo de os dias... De Paula, Rafaela e Marcela. E ah, ela mandou esse tá hino como se fossem as duas meninas. Que amor. Isaac. Isaac? Isaac. Tal. Que amor. Que amor. Isaac. É o Isaac. Deve ser Isaac, né? Que amor. Você deu Jesus. Deve ser, deve ser. Cadê o Leleco? O Leleco não mandou. Manda aí, Leleco. Vamos, Leleco não gosta quando é de canto. Ele não sabe cantar. Ele vai fazer um café. Escreve então, Leleco. Ele tem problema vai de... Vai fazer vitamina. Tião, cadê o Tião também? Tião! É, ajuda a gente, pelo amor de Deus. É meu irmão Isaac. É seu irmão Isaac. Ah, que bonitinho. É o Ricardo. O Ricardo colocou, hino 396. É, grande amor, amor de Deus, enche a terra... E enche os céus, grande amor, amor que abrange todo mundo e atinge a mim. Boa, mão, Ricardo! A Vitória e a Rebeca também mandaram aí: que amor é essa graça incalculável, não tem oi, interesse, não quer paz... nada em troca. Sua vontade é boa, perfeita e agradável para mim. É um hino que elas escreveram aqui. Tá. Eu não sei a melhor. Oi, a paz, senhor, sou a Lisane, eu vou cantar a música... Que amor é esse? É esse. Graça incalculável. É o mesmo. É a Lisane. Não tem interesse, não quer nada em troca. Sua vontade é boa, perfeita e agradável para mim. Sabe muita gente. Para você, sabe, né? Ah. Três palavrinhas só. Eu aprendi de cor. Deus é amor. Obrigado, Lelê! Falta bem pouquinho pra daqui a pouco. Jesus tem misericórdia. Acho que agora parou, né, tia Magalhães? Meu Deus, aqui. Olha lá, a Fátia, a Fá também. O amor que o mundo não te dá, Jesus o amor te que o mundo não te deu, Jesus te dá. Colocou duas vezes, te dá, te dá. Obrigada, tia Fabi. Fabi, beleza aí, vamos lá, computando. Obrigada. Ah, eu. Oi. Tio Valdir mandou outro aí, viu, tia Magalhães? Gente, hoje a competição está acirrada, não, tá? Ai, legal, meu Deus, a minha alma. Anota aí do tio Valdir. Ama, ó, Senhor. De novo, tio Valdir? E é, desfalece, sedenta de amor. Boa, tio Valdir. Quem é essa, tio? É o do tio Valdir? É do tio Valdir. Tá. É. Beleza. E o Adriano, acho que é amigo do Misa. Tá. Que ele pôs: Deus é amor. Tem tá, mais um, ó. Tem um número aí, diferente aqui, ó. Isso aí. Tem um número diferente aqui. Então manda. Fé mais fé, amor mais amor. Quem não tem, pensa ao Salvador.
Mas não falou quem é. Quem? Tem uma foto? Não, tem uma foto de planta, deve ser a planta. Ah, fala aí quem é, você é que cantou. Flor. Uma florzinha. É, sou uma Cora florzinha flor. De Jesus. Abra a boquinha para cantar, fecha os olhinhos para orar. Viu? É, amor, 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 assim, amor, mesmo, amor. Já são 17 e pouco, logo, logo vai chegar. Eu acho que é a pergunta agora, de eu acho que é agora, né? Ai, meu Deus. Não é agora ainda. Ai, meu Deus. Sim, olha, depois que responder esse... Tem o hino do que a Tia Magali pediu, né? Aí a gente volta com a pergunta de ouro. Então, estão escrevendo aqui, aguenta aí. Aguenta aí, aguenta aí. Meninos, chamem todos os meninos pra daqui a pouco, viu? Flashback, daqui a pouco, viu? Vai ser uma pergunta de ouro pra gente ganhar. É a... uma pergunta que vai valer 10 pontos, tá bom? É a Jane. Jane? É o número da mãe dela. Ah, okay. Isso aí. Tá. Mas deixa eu fazer uma pergunta, tia Magali. Faça. A pergunta que vale 10 pontos. Não? Quem responder primeiro ou... Porque todos você vai... que responder. Você vai fazer uma conta aí, né? Ah. Ela vai... Cada... Não, a gente mas um deixa. Cada tracinho vale 10 é, pontos. Isso é, isso. Eu vou isso. marcar aqui vamos chegar embaixo, a 1.000 pontos hoje. É, hoje vai ser uma pergunta de ouro. O que Deus. Foi isso? Esse arrado da Jabeda não é... Ó, é do Harry Potter, viu? Eu acho que é aquele negócio da varinha que ela falou lá. Assim. Tio Misa, tio Misa. Esse arrado não é... É, a gente vai... Aqui, ó. A gente vai aproveitar esse que momento. Isso? Né? Ah, é, deixa ele dar um presente. A gente vai entregar pra Tia Beda o microfone... Fala muito, é o prêmio. Fala muito. É o prêmio, fala muito do Iade Kids. Da Iade Kids. Quem falar muito ganha esse prêmio, tá bom? Isso, essa semana, sexta-feira, quem ganha o prêmio fala muito é a Tia Beda. Tia Beda, vamos, palmas aqui, para ela, ah, pessoal. É. Você é de casa, eu aí, ó. Eu não falei nada ainda. Eu não falei ah, nada é, ainda. É, o prêmio é dela. Eu não falei nada ainda. Aí, ó. Recebeu o prêmio. É, recebi o prêmio aí, hoje. Hoje então. Não fala nada hoje. Meu Deus do céu, Tia Beda. Eu não falei nada ainda. Não, ela tá comportada. Mostra pro Valdir o prêmio lá. Recebeu o prêmio. Fala muito. Olha lá, olha. É. Isso aí, o microfone eu, sem fio, hein? Porque sabe tudo. Porque tu és o meu tornação. Eu te amo, Senhor. Ai, meu que lindo. Que lindo. Esse é o... Vou marcar ponto agora. Irmão Isaac, é o Isaac. É, Isaac. A Sarinha Deus. Mandou aqui também, do GE, ó. Ele me amou primeiro. Ele me amou primeiro. Eu amarei para sempre. Amém. Ah, que lindo. Palmas pra você, Sarinha. Se a pessoa já falou, pode cantar mais músicas? Falta bem pouquinho pra daqui a pouco. Pessoal da rádio, manda um abraço para o meu pai. Um abraço para o pai do Davidson, viu? Um abração, viu? Pro pai do Davidson. É, e a gente volta daqui a pouco, né? Porque é, com a pergunta como, de ouro. Como fala assim, é, agora falta exatamente um pouquinho para daqui a pouco. É. Isso aí, não sai daí, pergunta de ouro, 10 pontos. Vamos, menino! Esse é meu amigão Isaac, Gabriel, que você torcei. Canções para sempre. Canções para sempre. No princípio era o verbo, e o verbo era Deus, e a natureza já existia nos planos seus. Desde a maior estrela, a mais singela flor, traçando leis, tudo ele fez com seu amor. O amor é tudo, feliz é quem ama. O amor é bálsamo
Canções para sempre. Canções para sempre. Celine, tio Miza, eu vou chamar todos os meus amigos do setor 6. O amor supera o ódio através do seu poder. Tudo ele sofre, tudo suporta e tudo. Gente, voltamos! Chegou o momento! Celina, oi. Fala no microfone. Alô! Hã? Alô, tá me ouvindo? Eu tô te ouvindo. Ah, então tá bom. Então tá bom, né? Tá chovendo aí? Não tá chovendo. Gente, agora chegou a hora mais importante do nosso programa, né? Que é a pergunta que vale ouro. Tá, vai não! Eu já dividi. Ele não vai aqui. Não! Vai não! Ele não vai não! Eu já dividi. Ah. Tá bem. Alô? Pouca a diferença entre os meninos e as meninas, tá? Então agora quem ligar vai salvar mesmo o quem seu ligar, time. Quem ligar, quem responder na live, quem acertar vai salvar a gente. Liga, viu? Responde. Vamos, na meninas. Live, mas tem que responder. Deixa eu ver, tem um áudio aqui, deixa eu ver. Essa é minha família, do setor 6. Ah. Ele mandou a foto aqui da família dele, do setor 6. Ah, que legal! Quem mandou? Aqui, ó, o Valdir, bosta aí, ó. Ah lá. Vamos ver a família do Gabriel do setor 6, hein? Olha lá. Família setor 6. Que lindo! Que legal! Olha lá, olha que grande! Que legal! Meu Deus, essa família é grande, hein? Que lindo. Das crianças. É. Olha que lindo. Muito lindo. Muito bom. Gostei. Obrigada, viu, de você ter mandado. Depois a gente vai colocar lá no IA de Kids. É. Quem tá passando trote aqui no Tio Miz aqui? A nossa página lá, né? É. Então vamos lá, pergunta? Cada vai, resposta tia Magali. Acerta 10 pontos, hein, olha, pessoal? A diferença entre meninos e meninas só tá 5 pontos. Eu vou falar, tá bom? Então, quer dizer, é nada. Vai vamos, decidir meninas. Agora. A pergunta valendo 10 pontos. Todos que responderem, eu vou calcular. É sobre a nossa história de hoje. Você ouviu a história do começo? Não. Se não ouviu, ai, ai, ai. Não vamos vai lá. Saber. Mas é fácil. A pergunta é: quem pediu a Jesus para andar sobre as águas? Tempo! Quem pediu a Jesus para andar sobre as águas? Qual é o nome? Quem sou eu? Quem pediu para Jesus para andar sobre as águas? Valendo! Mamãe Demar já respondeu. Opa! Alô? Alô, Cotubo. Isso, irmã Jacinete, muito obrigada. Obrigada, irmã Jacinete. Uhum. Vamos ver se tá certo. Irmão Ademar mandou Pedro também. Bom, acho que tá certo. Vamos lá. Vamos empatado, ver se tá empatado. Certo, vamos, meninas. Ó, Tamires mandou Pedro, Evangelista Alex Pedro. Isso, irmão Alex. Boa. Vou falar o número do telefone daqui, tá? 19-3875-9452. 3875
9452, tá bom? Estão pedindo aqui. Tá. O irmão Robson Sandoval mandou aqui, isso, Pedro. Isso, isso! Tia Magali manda um beijo pra Sarinha de Botucatu, que ela entrou aqui agora. Ai, Sarinha, um beijo, viu, sua lindinha? Beijo pra Sara de Botucatu. Mandem a resposta. Meu Deus do céu. Ai, meu Deus. Atende. Alô? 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 Quem é? É o Leleco. Ô, Leleco, tudo bem com você? Tudo jóia. Graças a Deus, né? Eu quero responder. Então responda. É o Pedro. Obrigado, Leleco. É o quem? Amigo. É o Pedro, que andou sobre as águas. Legal. Ah, entendi. Tá bom, Leleco, viu? Obrigado, meu amigo Leleco. Meu Deus. Um abraço. Nós vamos ganhar. Isso aí. Nós vamos ganhar. Tchau. Tchau, Leleco. Posso falar aqui, Tia Magali? Ó. Vamos lá. Muita gente. Então, hein? Eu acho que foi eu, a Juju e o Emanuel. Agora eu não sei porque eles não puseram. Marcam pra cada, eles sempre respondem mesmo. Tá. A Élica mandou, a Sarinha da Débora mandou. Peraí. Ah. Uhum, pronto. A Elaine. Tá. A irmã Sandra Souza. Tá. Minha mana Rubenita, ainda bem que o círculo de oração veio. Rubenita mandou. Jesus, amado. A Rebeca, que é amiguinha da Vitória Rodrigues, mandou. Tá. É, o Amadeu Paulo também. Isso. A Laís mandou. Tá. A Marcela e a Rafaela. Ai, meu Deus. A Maria Beatriz. Ai, meu Deus. A Vitória Marcelino. O Gil Valdir. Ah, é? Então... Ah, então, então peraí, tia. Tia Magali, o Emanuel, como você já marcou, tá aqui também, tá? Tá. Tá certo, é os já dois, marquei. É a Juju e tá. Ele. A Kátia Rodrigues. Tá. A Sarinha, lá de Botucatu, mandou o Pedro. É... E a Vitória falou, minha cachorrinha falou Pedro. Isso aí, Vitória. Até os cachorros estão falando hoje. É, tia Magali. A Fabiana Félix mandou também. Quem mais aqui? Deixa eu ver se tem mais no YouTube aqui. Vamos, peraí. Meninas, pôs a Érica? Por favor. Já pôs tudo, Beda. Vamos, meninas. Vamos ver, aqui. Vamos ver se no YouTube tem mais. Não, mas só são esses mesmos. Meu, eu já tinha dito. Deus. Acabou? Ah, não. Tem que ter os áudios aí, mas ó. Mas aí as meninas, cadê? Vem, Miss Áudio. Cadê o pessoal? Tem bastante áudio aí, graças então, a Deus. Vamos. É, vamos ver aqui. Vovô Nicanor disse Pedro. Não, eu não marquei, Dá. É, querido, não marcou. Entendi. Vai. Então, vamos de áudio, então. Da prima da Belinha. Peraí, calma aí, vamos lá, que o áudio é no outro fio, né, querido? Ah, o tio Miz é ouvido. Você tá com problema de... Eita, nós. É isso, tio Magali, escuta isso. Vai. Foi Pedro. Foi Pedro. Que isso? Foi Pedro. Quem é? O Pedro que respondeu, Pedro? Não, foi no zap da rádio. Pedro! Pedro! Foi Pedro. Meu pai, Erismar, falou Pedro. Isso aí! Foi olha Pedro. Isso, Magali, não pode, tia Magali. Não, não tô marcando, não. E essa foi última, Pedro. Quem é? Tia? Pedro! Tá. Tia Magali, o tio Valdir, olha isso, ele pôs meus amigos, Rafael, Edson, José, Marcos, Thiago, aqui é o Joaquim, Alexandre, Josué. Amiguinho do Leleco, foi Pedro! Ai, isso aí, boa! Que amiguinho do Leleco é esse? É. Foi Pedro. Então, mas ele já mandou no YouTube, já mandou pro Leleco, já mandou nisso. Foi Pedro, Marcelino. O irmão Rogério falou que foi Pedro também. Rogério. A Gislaine Barros mandou também aqui, tia Magali. Tá. Foi o Joel. Foi Joel? Não, Magali, você é Google errado. Ih, a tia Magali tá perdida. Tia Magali, eles são malvosos. Toda vez que foi o Google, né, cara? Foi Pedro. Quem que é esse? Foi Pedro. Esse é o amiguinho do... Ah, o José, do Gabriel, do setor 6 lá. A Larissa mandou. Pedro. A minha filha, Jennifer. Rebeca. Aqui é a Jennifer. Tá. Setor Cidade 9. E tu, um beijo, Jennifer. Beijo, cadê obrigada. O Weber, viu? A Rebeca respondeu, Weber. Cadê você, viu? Obrigada, Rebeca. É, Anderson Aguiar disse Pedro. Tá. Isso, irmão Anderson. O Andrezinho mandou. Isso, André. Pedro Gabriel do setor 6. Isso. O Weber mandou. Boa, Weber.
E olha aqui, ó, a Vitória tá falando assim, minhas amigas Camille, Beatriz, Olivia, Yasmin. Ah, entendi. Ah, e minhas tá primas, Cat, Giovana, Laura. Entendi. Então, pode um, não pode outro, né, tia Magali? Pois então, é. Então tá bom, então, o pessoal da orquestra lá. É, é então, vou mandar o coral, que é mais, mãe, sabe, tia Magali? O áudio, tem um áudio aqui, ó. Vamos. Vai, põe aí. Minha irmã, minha mãe, minha outra irmã e meu pai falaram que é Pedro. Ah, pronto. Tá bom. Aí agora virou. Aí, o pastor Raimundo falou com os irmãos da reunião de obreiro, falou que é Pedro. É, e na última reunião teve 350 pessoas aí fora da lista, então deu 650. Então pronto. Ô, Misa, vocês fizeram aí, pegou. Misa, tem uma escapadinha aqui. Não Pedro. Pode isso. Olha lá, Pedro. Ó, Daniel, valeu. A Rosana não Daniel. Tá aqui. É verdade. A Rosana não foi tá aqui. Tiago. Mas, ó, olha lá. Foi Tiago, olha lá. Bem feito, falou errado. Aqui o vovô Sandoval, olha, o vovô um do Marcelino falando. E da Belinha. Só que agora eu vou ajudar o Marcelino, viu, tio Misa? É. Foi o irmão Pedro. Pedro que andou sobre as águas. É o Pedrão. É o irmão João que andou sobre as águas. É o meu vô. Meu irmão João. Vovô Nicanor. Não. É o vovô Sandoval. É o vovô. Os dois responderam. Meu vô. Sandoval e o vô Nicanor. Ah, o Isaac. É, deixa eu ver. Isaac. É Isaac, ó. Isaac. É Isaac. Isaac. Gente. Aqui, gente, ó, mais um áudio. Onde? Não, eu fico... Foi João. Onde que João? Bem feito. Onde que foi João, meu filho? Meu Deus. Mandou errado, bem feito. Olha a tia Magali. Oi, aqui é o Melk. Amigo, aqui é do Douglas. Foi Pedro. Não, não, tia Magali. Não, não é. Ah, é o Ale. Valeu, hein? Valeu, é o Melk. Gente, não é. Não pode. Não é o Melk. Não pode, senão eu vou cancelar toda a brincadeira. Isso. Nossa. Mesmo, tia Magali. Olha, porque aqui, ó, virou um negócio aqui. Arthur, ó. Aqui no YouTube do Alice, foi Pedro. Ah, esse vale. Pode. Bom, Arthur, meu senão, amigo. Senão, realmente, a gente não vai entender. Tá não, bom? Colocaram aqui até nós, a Rubenita. Não, Rubenita, a Rebeca falou, põe a Rubenita, Rubenleide, então. Rubenlene, Rubeneide, Rubeneuda, tudo. Isso aí, Rebeca. Não, a dona Rebeca. E a tia Magali vai ficando doida. Daqui, viu? É. Não tem idade mais pra isso, não. Ó, dá um nó aqui, ó. A Vitória vou lá, a igreja do Jair Paulo e agora, eu acho que a gente tem que esperar o resultado já, porque, ó, já deu. Ah, eu acho que já todo mundo já puseram as famílias, os aderentes, os parentes, a igreja, cachorro, põe isso tudo aí na resposta. Meu Deus, isso que é participação. Mas, muito tia obrigada. Magali, semana que vem, na segunda-feira, a gente vai abrir o programa com a história para ter essa pergunta no isso, final. Mesma coisa. Olha, rendeu, hein? Então, tia Magali, é isso que mesmo. Nós vamos fazer. Semana que vem vai ser essa história. Vai abrir o programa já bem para saber qual é a história, porque senão tem não um vai áudio, saber responder. Tem um áudio aqui, vamos ouvir o áudio, hein? Vamos lá. Tia Magali falou Pedro. Deixa eu abaixar aqui. Deixa eu abaixar aqui, ó. Tem um áudio aqui, ó. Escuta aí, ó. Foi o pastor Pedro Sanches da Califórnia. Pedro Sanches. É, foi ponto pras meninas, né? Gente, meu coração quem tá aí, isso? Tem... É você ou o Valdir? Tem áudio aqui, ó. Oi, Pedro. Ei, aqui é o irmão Paulo. Pai do irmão Daniel. Não. Foi Pedro. Gente, agora eu não consigo acreditar nem mais. Nem eu, tia Magali, não acredita. Tia Magali, te deram olé hoje, hein? Gente, crente não pode mentir, nem enganar. Não, e vamos ouvir de novo pra ver se é ele. Se Magali, é ele. Vamos ver, peraí, tia vamos ver. Tia Magali, e o pior, o Weber falou assim, que um é um Arthur que mandou é com H. E o outro Arthur é sem H que mandou, você tá entendendo, ei, né? Aqui é o irmão Paulo, pai do irmão Daniel. Foi Pedro. É, acho que é assim... É a voz parece do Daniel. Mas não acho que o não. Irmão é, não. Daniel não ia fazer isso. Vou marcar ponto. Rebeca, eu tô passando. Irmão Daniel, se o senhor fez. Olha, não fale. Você vai cair o cabelo. Vai cair vai, o vai ficar careca. Cabelo. Vai cair o cabelo. Vai ficar careca. Melhor parar, viu? A gente tá jogando até praga, a gente tá jogando, viu? Melhor parar por aqui, que já tá bom. Não, né? Isso não é de Deus, tá vendo? Não pode. É de Deus. Não, não pode. Não pode também falar as coisas que não pode não, falar. Não pode. Tá? Essas... Tia Magali. Olha, já eu já sei, Daniel, eu vou arrumar. Espera aí, Belinha. Se for isso, irmão Daniel, vai crescer muito o seu cabelo. Muito, muito, muito. Vai meu gastar Deus. Muito com o salão da tia Magali. E tá proibido abrir salão. Vai ter que gastar tudo de novo. Vai ficar cabeludo e ser excluído, Dani. Tia Magali, olha aqui, ó. Esse programa vai dar saudade pra esperar até segunda-feira.
Tamires que mandou. E a Rebeca falou, tenho certeza que todas as Rubis falaram. A tia Mina falou, a tia Lena, eu falei. Alô? Fala, Alô, o que você ia falar pra mim? É Pedro. Eu ia falar que nós três aqui falou também, gente. Ah, lá, chegou a resposta do irmão Daniel, vamos ver se ele... Ai, vamos ver. Gente, me perdoa aí, mas fui eu. Foi uma brincadeirinha de leve. Foi estar no clima. Ficou com medo de ficar cabeludo, né? Vai ficar cabeludo, e agora? Tirando ponto. Ai, meu Deus, viu? Olha, irmão, faz isso não. Vamos resolver aqui, ó. Tia Fabi mandou a resposta certa. As 450 meninas da minha escola disseram Pedro. Meu Deus. Tá ok, viu? Então. Viu? Tudo bem, não tem problema. Vamos ao placar, tia Mangali. Gente, a gente vai cantar alguma coisa antes de dar a resposta? É melhor, porque o meu coração... Ai, meu Deus! Vocês não têm noção o que aconteceu aqui com essa cantada. Conta, vai fazer. Então, aguenta mas, aí, aguenta. Mas, era, mas isso aí era pra isso mesmo, pra você... Meu... Não, mas não é confusão. Hoje foi pontuação recorde, hein? O problema é o aperto da coisa. Ixi, tá no limite? Ai, meu Deus. Aguenta aí, ele eu vai só soltar tô avisando que segunda tem que chegar cedo no programa pra ouvir a história, porque a pergunta pra no pegar final. Pegar o lugar, guarda o lugar aí no sofá, viu? Isso. No carro. Entrou. Quê? Não entendi o que você falou. Não entendi. Ah, pode parar com essa... Olha lá, o Jonatas Azevedo disse que foi Pedro. Isso! Não! Isso! Maxwell não. Também vai dizer que foi Pedro. Vai, Maxwell. Vai, Max. Não, pode não. Tocar o hino, já acabou. Não, não acabou ainda. Acabou, tia Magali não, já falou que ia bom. Dar o placar. Ah, mas o Jonas é sempre participa. Não, já foi, já demais. Já foi. Jonas, vai a Nínive pregar. Se escondeu da face do Senhor e para Tarsis foi. Tomando um navio, as águas se agitaram. A culpa era de Jonas, o lançaram ao mar. Ó Jonas, boy Pedro. Onde estás, ó Jonas? A Nínive então não foi Jonas. A Nínive então não foi Jonas. Está no fundo do mar. O Senhor preparou um grande peixe para que a Jonas pudesse tragar. E logo estava Jonas no ventre do peixe. Então ele se arrependeu, humilhado clamou a Deus. Colocado para fora foi fazer o que Deus mandou. Oi Jonas, ué. Jonas foi falar de Deus. Ó Jonas, ué. Ó Jonas, ué. Foi a Nínive, foi Jonas, ué. Nínive, paumba, paumba, baba. Nínive, paumba, paumba. Graças a Deus, né? Aqui é o Vô Nicanor, foi Pedro, viu?
que o monitor demora. Até ele achar o teclado, demora, viu, tia? Graças até ele achar o botão do áudio, demora. Pra até os avós dos nossos graças amigos. Graças a Deus, né? Aqui é o avô Nicanor, foi Pedro, viu? O tio Miz e o Gabriel pediu Canta o Glória. É? Canta o Glória. O Glória a gente canta. Ó, Moisés, o tio mandou Pedro aqui. Não, agora mas... já foi. Não, mas eles mandaram aqui, né? Mas não obrigada, foi. Tião e o Jonatas também, né? É que assim, né, tia Magali, tem que ouvir desde a história. É, não adianta falar isso agora, entendeu? Uhum. É. Eu sei que as meninas escutaram desde o começo. Vamos lá. Todo mundo. A competição, eu vou dar a resposta agora, mas foi muito, muito, muito legal, foi muito acirrada. Alô. Ó, tia Magali ficou bem assim, ó. Sem saber o que fazer. Doida. Mas, hoje, vamos lá, vamos ver. Você faz parte desta história. Tem gente que tá ansioso assim, Magali, tempo de ter um troço. Alô, alô, alô. A competição foi de 279. Essa é muito fácil mesmo. A 273. Glória. Meu Deus, que pouquinho. Glória. E hoje quem vence esse programa maravilhoso foi... Levanta a placa aqui. Os meninos! Parabéns a todos os meninos, a todas as meninas, sim, porque é como o Daniel merece com cabelo. Não entendi nada aí. Praticamente empate, né, você gente? Desligou. Praticamente. Não entendi nada. Acabou. Acabou? Você acabou o quê? Acabou. Ele caiu e voltou. Não, voltou. Tá de volta. Então espera aí, tia Magalhães. Então espera. Tá. Ai, justo pra na hora. Repetir de novo. É que foi muita emoção, né? Derrubou até a internet. É, mas voltou e vai fazer outra. No YouTube não parou, viu? No YouTube, quem está no YouTube, continua. Sabe quando você está transmitindo assim lá de uma cidade lá, falar agora você fica com seu programa regional? Então, vocês continuaram, vocês são, né, do YouTube. Sim. O YouTube continuou. Graças a Deus, né? YouTube, fica aí o YouTube. É, graças a Deus. Olha lá, o Anderson Aguiar disse assim... O vídeo terminou bem na hora do resultado. Jesus amado, não acredito. Olha, ele parou assim. Esse programa vai pra história. Fala assim, viu? De 279. Aí o Weber mandou assim, quem venceu? graças a Deus. Todo mundo olha em casa assim, ansioso. Vamos ouvir os áudios. Tem áudio aqui, vamos ver. Foi Pedro. Não. Até em inglês. Foi Pedro. Obrigado, Google. Ponto. Vamos ver aqui, ó. Vim pro aplicativo. Vamos ver. Eu falei. Daniel, Bizaí, Marcelino, Daniel, Bizaí, Marcelino, Daniel, Bizaí, Marcelino. Ele falei tá visitando parente. Ele tá visitando parente desse jeito. Nem aí com o povo. Marcelino, eu falei que hoje era nosso. Gente. Peraí, deixa eu ver. Cê, já tá todo mundo aí? Já tá todo mundo aí? Manda mensagem, vai. Todo mundo voltou? Manda mensagem pra mim, pra dizer que você já está. Eu já estou aí, manda. Manda coração, beijo. Manda um joinha assim, ó, a gente já sabe. Olha lá, já temos 18 pessoas de novo na live, né? Mas tinha 30 quando caiu. Vamos esperar mais pra entrar. Então, melhor. A gente pode cantar o Glória, né? Então vai. Ó, vamos cantar o Glória e depois vamos dar o resultado de novo, então. O resultado vem logo, hein? Fica aguardando aí. Oh, Glória, Jesus é bom. Glória, Jesus é bom. Oh, Glória, Jesus é bom. Glória, Jesus é bom. Quase ele morremos aqui. Na minha vida e mudou meu coração. Segura aí, meu irmão. Oh, Glória. Jesus é bom. Jesus, Jesus, Jesus. Ele é bom. Ele é bom. Oh, Glória. Jesus é Oh, Glória. Jesus é bom. Ele é bom demais. Tá pedindo você contar direito, tia Magali. Oh, Glória.
Jesus é consigo. Bom. Ele entrou na minha vida e mudou meu coração. Oh, glória, Jesus é bom. Agora é agora, né? É. Jesus é fogo. Ixi. Ele é o Deus consolador. Nos garante a vitória. Ele é o nosso salvador. Quero ver todo mundo agora. E quem tem Jesus nunca perde a direção. Vai no rumo certinho. Oh, glória, Jesus é bom. Vitória Marcelino. Vitória Marcelino, tá chorando. Jesus é bom. É o a o glória. Jesus é bom. Tá cansado, Marcelino? Tô nada. Oh, glória, Jesus é bom. O irmão João chegou. Oh, glória, Jesus é bom. Ele entrou na minha vida e mudou meu coração. Oh, glória, Jesus é bom. Bom, nessa parte aí, hoje a gente deixa a tia Beda falar, vai lá. Não, é nessa. Hã? Essa hora que todo mundo tá ansioso em casa, né? É. Querendo saber quem venceu. Mas a gente vai falar, meu irmão. Segura aí que logo vem a resposta, viu? A resposta logo vem, né? Meninos ou meninas? Glória a Deus. Fica aí, vamos ver quem vai ganhar. Mão, oh, glória, Jesus é bom. Oh, glória, meu Deus, Jesus é bom. Oh, glória, Jesus é bom. Oh, Jesus é bom. Oh, glória, Jesus é bom. Ele entrou na minha vida e mudou meu coração. Oh, glória, Jesus é bom. Oh, glória, Jesus é bom. Ho, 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 ho. Oh, glória, Jesus é bom. Estão dando ideia de figurino aqui pra mim. Meu Deus. Misa, compra um chapéuzinho do pessoal do sertão e usa quando cantar essa música. Ó, glória, Jesus é bom. Tá vendo? Ó, glória, Jesus é bom. Ó, glória, Jesus é bom. Ó, glória, Jesus é bom. Não deixou nem a cabeça falar, coitada. Então, vamos ouvir aqui. Engasgou. Peraí, tem uns áudios aqui. Vamos ver o que é esses áudios aqui. Tá. E sim, Marcelino, ganhamos esse trem aí de novo. É, semana que vem vai ser só os meninos que vai ganhar esse trem aí. Duvido. Abraço. Ah, tá. Vai lá. Sei, Tião. Duvido, Tião. Brincadeira, gente. Muito bom participar a semana aí com o IAD Kids. E ansioso esperando a segunda-feira para nós continuarmos, né? É isso aí. Deus abençoe a todos aí, viu? Parabéns pela programação. Quem ganha, já falei, é os meninos e as meninas. Todo mundo ganha com essa programação maravilhosa. Obrigado! É isso aí, ô, glória, Jesus é bom. Ô, glória, Jesus é bom. Disco. Jesus é bom, ele entrou na minha vida e mudou meu coração. É dueto. Oh, glória, Jesus é bom. Tia Lena, deixa o Misael ser feliz, ele quer voltar a ser criança de novo. Então vou mandar ele embora da minha casa pra ficar na sua casa, pode? Aconteceu, sabe o que aconteceu? Vamos agora no programa? Vai aguentar isso. Aconteceu no programa que nem. Para! Parou, cortou. Né? O pessoal tá desesperado aqui, mandou mensagem pra saber quem ganhou. Quem mas, ganhou, mas, então? Mas oh, quem tá ganhou, quem mas... ganhou, vai lá. Ai, vamos. A tia Beda aqui. Tia. A tia Beda que ganhou, né? Vamos então de novo? Vamos. Estão pedindo aqui, a irmã Sandra pediu, tia Magali, conta de novo. O microfone sem fio, ó. Vai, tia. Olha, gente, não foi nada programado, mas foi realmente emocionante esse final. Vamos lá. E hoje, quem venceu? Olha, foi bem apertado, tá? Foi de 279 a 273. E quem venceu hoje foi os meninos! Oh, glória! Mas as meninas estão de parabéns, porque vocês lutaram muito, muito, muito. E ó,
quase, quase que deu empate, tá? Quase, foi bom, hein? Foi muito legal, gente. É, mas eu acho que segunda vai ser melhor ainda, viu? É, chama mais gente, por isso que tem que chamar, né, Marcelo? Isso aí, tem que chamar mesmo, pra ver se a gente... Pronto. Bate o recorde. Ufa, né? Ufa, né, Tia Magali? Tá, vamos embora, Tia Magali? É, eu agora acho que a gente já tá vai embora. Depois dessa eu quero ir embora. Então fala aí, Tia Beta. Eu também, já tô indo, tchau. Ó, oh, bom final de semana pra todo mundo. E olha, domingo tem escola dominical. Tá convidado, não, né, Tia? Falte na Escola Bíblica Dominical, porque tem coisas maravilhosas na Escola Bíblica Dominical. Todas as classes, né, Tia Magali? Todas as classes. Vai lá na escolinha lá, professora tá participando. E amanhã, EBD, no rádio, 9 horas. Pronto. E a adoração só segunda, gente. Meu Deus do céu. Só segunda. É. E hoje, nós já vamos embora. Um beijo no coração. Muito obrigada a todos vocês que participaram aí. Um beijo em todas as famílias lindas do nosso Brasil. Deus. Então fala mesmo. Não, o Heber tá mandando aqui. Foi, ganhamos! É campeão! É, we are the champions! We are the champions! É, ele mandou aqui, Heber. Heber Lima. É, não sei o que significa, mas também é isso aí. Mas é isso aí. We are the champions. É isso aí. Bom, eu também quero despedir dos meus amigos, principalmente os meninos, que nos ajudaram a vencer hoje. Foi muito legal participar do programa aqui com vocês. Voltem na segunda-feira, tá bom? Pra gente ouvir uma história e responder a pergunta de ouro, porque a gente tava atrás, passou na frente, viu? Ah, é, a pergunta de ouro ajudou a gente hoje, viu? Um beijo, fiquem com Deus, um final de semana abençoadíssimo pra todos os meninos e as meninas também, tá bom? Beijo do Marcelino! Isso. Eu também, tia, olha... Tá, quero triste. Agradecer todos vocês, tá bom? Agradecer as meninas que me ajudaram. Olha, foi por muito pouquinho ponto. Mas olha, amanhã não. Semana que vem a gente vence, tá bom? Olha, eu conto com todas vocês. Chama mais amiguinhas, tá bom? Que a gente vai ter história, vai ter brincadeira de pergunta, tá bom? Então, ó. A tia Magali tá chorando. Um beijo pra todas vocês, viu? Muito obrigada pela ajuda. É a dor da saudade. A tia Magali, você tá chorando, tia Magali? Tô chorando tanto rir, viu, gente? Igual o tio Valdir. Meu Deus, o tio Valdir disse que tá com dor de cabeça de tanto rir. Viu? Ai, ai, ai. Mas é só Jesus que faz isso na nossa vida, né? É muito bom estar com vocês, participar com vocês. Vocês deixam a gente entrar na casa de vocês e fazer essa bagunça santa aqui. E todo mundo fica feliz, né? É. E isso, esse é o nosso objetivo. Quero que você volte com a gente segunda-feira e desejar para todos vocês, crianças de 0 a 100 anos, um ótimo final de semana abençoado por Deus, tá bom? Um beijo da tia Magali. Fiquem com Deus. É, e sabe o que eu ia falar, tia Magali? É. Eu ia falar assim, se a gente perder hoje, amanhã não venham. Não precisa vir, não. Tá bom? Mas tá bom, viu? Eu quero agradecer. Sábado ele não vem mesmo. Eu quero agradecer a cada um de vocês de 0 a 100 anos que estiveram conosco. Muito obrigado, viu? Semana que vem, segunda-feira, a gente ganha de novo. Quero que vocês tenham um excelente final de semana, guardado, protegido pelo nosso Senhor Jesus, tá bom? Deus abençoe e até amanhã. Até segunda-feira. Graças a Deus. Segunda a gente está de volta e eu quero agradecer você, papai e mamãe, que pararam aí com as crianças, brincaram, mandaram as respostas. É, a gente faz isso com o nosso coração, mas depende, sim, muito de vocês. E nosso muito, muito obrigado. Você que esteve nas lives, no aplicativo, no site, na M1510, muito, muito, muito obrigado. Semana que vem a gente volta, desde o Manhã de Adoração de manhã e à tarde com IADI Kids. E você não pode perder. Fique sempre com a gente, que aqui é só notícia boa. Tchau, tchau! Tchau, gente! Beijo! BRD Champions Men's. Punto. O que será que ele viu em mim? Não tinha nada pra oferecer. Eu sei que eu nunca entregaria meu filho pra morrer assim. O que será que ele pensou de mim? Imaginar o seu infinito amor que a cruz nos revelou. É graça.
naquela cruz se entregou em meu lugar. E pra me ver sorrir, chorou em meu lugar.